obrigado pelo giro. Olá, gamers. Hoje é lavar dinheiro. Irei criar as artes modernas mais beltas do mundo. E todo mundo vai perguntar o porquê. Claramente. Porquê raios as pessoas fazem arte moderna? Ah, sim, para lavarem dinheiro, pois é. Não façam outra coisa, só para lavar dinheiro. Passo para a horta, deixa-me abrir isso. Comem na story chat. Lavagem dinheiro. Deixa eu abrir o jogo primeiro. Espera aí, Razor. Parece a música está demasiado alta, comendo a story. Parem de fazer coisas estranhas com a boca, credo. Parem de fazer coisas estranhas com a boca. Passa para a horta, vamos lá, homem. Aparece. É caramba, pois é, eu sou estúpido. Eu sou um otário primeiro, como na sorry. Eu sou burro. Ok, Razors, o que é que tu queres? Não foi carreira, vamos começar a minha carreira de porcaria. Atum! Tu és uma puta. Não, homem, eu estou a lavar dinheiro, comendo a sorry. Quando tu disseste que toda a gente se vai perguntar, eu pensava que ia dizer, porquê é que todas as artes são JP? Não, não sei. Ok, já temos aqui a página em branco e eu estive ansioso para fazer uma obra de arte moderna. Não, uma bola. Uma bola no meio. Só uma bola. Só uma bola, uma perfeito, uma bola no meio. Já está. Isto é arte conceitual. JP. Vem-nos uma tarde para isso. Uma bola no meio. Isto é o Wing Yang, ou só que me chama, sabes? Não, neste caso é só um dos lados. Só, como é o outro. Só um dos lados. Numa como página em branco sem nada. Isto é arte moderna. Assim, vocês estão a falar mal sobre a minha arte? Eu vou-te dizer que eu estou aziado com este jogo que eu estou a jogar. Ok. Agora vou pintar uma tela toda azul. Perfeito, linda. O quê? Uma ainda obra perguntas de arte. O porquê? Uma obra de arte. Porquê, Razors? Porquê que é azul? Vou chamar... Yule. Yeah, não sei o que é que isso significa, mas ok. Queres que eu te diga o porquê? Porquê vocês estão tanto sem paixão? Vocês não compreendem! Isto é aquele meme lá do... You don't understand, sabes? Ah, tu não entendes. Ah, mas eu não iria entender uma coisa destas. Este jogo é para aziar demais. Ah, arte moderna. Arte. Arte, vocês estão a sentir, chat? Arte, isto é arte. Coisa que vocês não sabem fazer. Por arte. Espelto. Lindo. E ouviram este chat? O que é isto? Está a dizer que vocês não sabem fazer arte. Vocês não sabem o que é arte. Ele tá vocês não têm ideia. Ele está a chamar-vos de incompetente. Dava dislike e saía da live. Ninguém consegue entender o que é que raio eu estou a fazer. Nem eu mesmo estou a entender aquilo que eu estou a fazer, mas ok. Sabes quem é que também não consegue entender? Isto é tua mãe. E o que é que eu chamo isto? Ok, já sei, vou-te chamar-se era Slither.io. Eu não me lembro. Era Slither.io. Santa vai ser mesmo isto. Eu estou a criar o meu personagem aqui, a criar, tipo, meter um outfit aqui no Jump Force. Escolha chata de cores! Ah, não vão compreender. Vou meter sem camisola, as calções da Luffy, descalço, umas luvinhas e uma espada nas costas. Está perfeito. Tela de uma só cor, que revolucionário!
procura que funcionar. Eu adoro. Eu adorei a chegar agora. Tem que ter uma tela de uma só cor e uma linha no meio. Yaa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 a
Ok, ele é drogado, caga não. E ah, o gajo das baguetes é doido. Não é doido, drogado. Homem, a droga deixou-a doida. Falta energia, dizer... não gostei. Falta energia na salsicha. Então vou fazer uma salsicha alegre. Jotaro, Sei e Kachan. É assim que se derrota. Salsicha alegre. Yeah, salsicha olha, alegre. Olha, é um bom nome para a minha time. Salsicha alegre. Não, estás a roubar o nome da minha salsicha, homem. Não, tu é que estás a roubar o nome da minha equipa. Não, tu é que estás a roubar o nome da minha salsicha. Pronto. É pá, sério, eu nunca esperei ver o Jotaro lutar contra o Luffy. Este pronto, uma salsicha feliz. Esqueçam aquela está a chorar. A salsicha não está a chorar. Comer a sorry. Nome salsicha. Ora, ora, ora. Demasiado feliz. Ora, ora, ora. Ok, será que alguém já fez uma cena do Jotaro a dizer Arara? Eu não quero saber, homem, nem quero pesquisar. Já tem aquela do Kakyoin em que meteu um ovo e eu não quero mais saber nada. Kakyoin que meteu um ovo, quem é que é esse? É um gajo da parte 3. Fizeram o Jotaro é da parte 4, não é? O Jotaro é da parte 4. Não, é parte 3, parte 3, homem. Não, mas os tantos começaram a aparecer na 4. Não, na parte 3. Ah, não, o 4 é aquele do cabelo, não gosta que o insultem. Né? Já. Yeah. É aquele com o cabelo à. Como é que se chama aquele gajo? À Billy. Não. À Billy. É Billy Elvis. À Elvis Presley. Não sei porquê veio-me à cabeça Billy Eilish. Não sei porquê. Mano, eu não tenho ideia o que é que estou a fazer. Eu só sei que o Jotaro está a dar pancada no Deco, puta. A sério, isto é contra crianças ao caralho. Eu não sei de onde é que estou a retirar isto, estas obras de arte. Provavelmente o cu, mas... O que é que raio estou a fazer? Originalité, s'il fosse pleite. O gajo acabou de receber uma que nem sei. Esta carne não tem energia. Eu pus a porcaria da salsicha feliz. E mesmo assim não tem energia para vocês. Ele está a dizer que a carne não tem energia? Não, a salsicha não tem energia. A salsicha bem, não tem? A salsicha é carne, mas... Não, agora fazes um quadro, metes tipo uma salsicha e aqueles raizinhos de Super Saiyan, de Dragon Ball. Aquele punho à volta e dizes salsicha com energia. Não sei, agora eu estou a fazer uns cereais estranhos. Pelo menos é aquilo que parece. Não tenho ideia o que é que estou a fazer, vou ser honesto. Não sei realmente o que é que estou a fazer. Olha, não sei o que é que estou a fazer. Estou a fazer coisas random. Isto não está a pedir para fazer missões. Isto aqui não me está a levar para fazer. Lavagem de dinheiro, não se esqueçam. Lavagem de dinheiro. Isto é normal. Isto é normal no começo estar-me só a pedir para fazer missões normais. Pensa no nome francês, homem. Nome francês? Avec. Não, isso é porque francês, tem que ter lá. La filière. La filière. La, não, li avec. La, li avec. La, li avec, what? Li avec, não sabes o que é que são avecs? Não quero saber, nem sei como escrever isso, tanto faz. Pode ser profundo, pode ser superficial, não como. Não, avecs são a malta que vem de bem cá no verão, meu caraças. Do bem de França. Os portugueses que vêm de França. Começam lá a parabolar o francês e o cacete. Mete nojo. Blé, blé. Agora a porcaria do Jorge. Fica a olhar. Jorge? Fica a olhar pinturado, sei que não tem graça nenhuma, sabes? É tipo no hater. Telas de uma cor também stream. Todo mundo faz coisas de uma tela só. Não parece original, é apenas uma bola no meio. Ninguém quer comprar o JP. Eu odeio rosa! Mas... Eu odeio... Mas ele está a usar rosa? Não, eu não sei. Ninguém lá, agora está a comprar a minha arte dela! Ninguém consegue compreender! Bem-vindo, usar... Sky Killer Man! Vou usar a minha team mais... Mais é, pá, spammer, a pior parte é que eles ficam... Kachan? Como é que é? É Kachan, Trunks e Zoro. Eles ficam a olhar tipo as pinturas.
Ficam lá para aí 2 horas a ver as pinturas e no fim só digo que é porcaria. É que nem uma gaja que vai à porcaria de um coice de roupa, fica a olhar as roupas todas, fecha as roupas e depois diz que não gosta e depois faz seguir outra e não gosta. É basicamente isto. Vocês vêem-se uma pintura, cara, não fez arte? Oh, isto é arte, homem! Contas recebidas. Eu não gosto de contas. Diz-me que ao menos já assististe Samurai X. Nunca ouvi falar sobre isso. Mandava em Portugal, na SIC. Nunca ouvi falar sobre isso. Mano, o que está... Oh mano, mete dois do cacete. E aí, Cartoon Cat? Que ataque? Ele só está a fugir. Eu estou aqui a fazer arte. Eu acho. Ninguém quer comprar a minha arte, mas... Ela mas não está ao cu. Alguma vez alguém que te quer comprar a tua arte. E há verdade. Ninguém quer comprar a porcaria da arte que eu faço. Eu vou-te dizer, essas ninguém duas roupas compreende. Foram apenas por droga. O gajo foi comprar ninguém a droga, sobrou-lhe dinheiro. Para estar ali naquela banquinha, ajudar o negócio legal. Foi vender, foi comprar arte por causa de lavagem dinheiro. Ok, primeiro o gajo foi. First round é minha. Bora. Ninguém aqui. O único gajo que veio aqui que provavelmente roubou um banho que queria lavar dinheiro era o gajo das baguetes. Esse era o único. Muito básico. Epa, só estão a dar rosto na porcaria do meu coisa. Não tem como eles banir lá do meu coisa. Quando eles roubam... Ok, o véio tem um monte de dinheiro por pelo coisa. Ok? Ok, deu 50 euros por um monte de cores estranhas que eu pus para aí. Mas ainda está aí o JP. Era lá Laleveca, ou só como me chamava-se, Laleveca. Ainda está aí o JP? Ainda está o JP, uma bola no meio, com nada mais. Mas é uma bola de que cor? A preta. Ei, racista. Homem, é aquilo que eu... era a cor que eu tinha. Era a cor que eu tinha, não tinha mais nada. Não tinhas, tinhas, só não selecionar. Não tinha mais cor como é na Sony. Necessitava comprar tinta. Vá, comprem. Esquece, eu vou fazer uma outra obra de arte. Eu vou fazer já yeah, de lado. Yeah, vou tentar fazer algo gamer. Talvez se eu fizer tipo alguma coisa gamer, eles vão entender que é gamer e vão comprar pelo dobro do preço. Então vão-te chamar a ti de drogado. Uma dessas duas... Credo, eu pus duas vezes a mesma coisa. Esquece, eu estou aqui a fazer porcaria como na Sony. Ok, primeiro preto. Porque não sei se preto é parte gamer, mas preto na mesma. Novamente outra cor. Yeah. Arte. Arte. Isto é arte. Eu acho que isto é arte, não sei. Não sei se isto é arte. Eu estou a fazer uma nova bandeira. Basicamente todas as bandeiras que existem tipo no universo. Um monte de linhas aí para o mesmo lado. De duas em duas missões têm de usar o Curapica, não é? Estou entendendo nada dessa merda de arte. E não é merda de arte, tu não compreendes. Não compreendes esta arte. Isto é arte. Não, isso é aquela arte. Não é porcaria. Já, yeah, não consegues entender. As cores estão loucas mais para mim. Ele diz isso à salsicha! Ya, gamer, claramente alguém vai ter que comprar a coisa gamer, não vai? Claramente vai ter alguém que compra uma coisa multicolorida. É que é o Isoca e porque é que ele parece um mimo palhaço? Não sei, não tenho ideia. Eu acho que ideia. É de Interact Hunter, mas nunca vi essa série. Eu também não. Olha, agora apareceu o Dio. Eu vou com o Dio. Já ouvi falar que tem as páginas do manga são... Tipo, poelungas não, tem poé texto, sabes? Nem parece o manga, tem mais texto do kart. Pelo menos os capítulos recentes, pelo Covid. Pensei que era com eu só estou à espera de que saia dia 8 Platinum End e que eles metam aqui alguma personagem daquilo. Porque também é da Shonen Jump. Eu
Eu acho que não vou meter. Eu acho que esse jogo já está morto há anos. Eu sei. Mas veio o Journal Giovanna. Ah, mas isso foi pé no início do jogo. Para aí no primeiro ano, no segundo. Tua mãe é que é do primeiro ano. Arte. Eu acho que não decido ter o branco, pois já está branco, não. O Sanji, será que o Sanji neste jogo também luta com as pernas? Vou ver. Não, eu quero branco. Ah, pois do branco na mesma. Isto não é bem branco, isto é mais possível. Para ti, qual é que foi a tua cena favorita de... mais engraçada, vá, de... do One Piece? Quando eles metem tipo a cara toda para fora, sabes? Eu adoro esses momentos, eu não consegui meter todas as cores. Tipo o aquele da fisga? Hã? Yeah, tipo o gajo da fisga. Yeah. Eu não sei o nome dele. É o Usopp. Pronto, o Top? Usopp, homem! Ah, não Usopp, o Top! Okay. É Top! Ok, já tem aqui a arte e vamos dar o nome Gamer. Não, vamos chamar-te Razer. O nome para uma arte Razer. Razers. Não, isso não é Razers, é Razer, homem. Ok, Razer. Como é que chamam isso? Razer AK2000 Gamer. Ok, é da Razer AK2000, uma evolução da AK-47. Gamer, ok. Parece aquele. Alguém tem que comprar isto, não? A pergunta à turma. Pensei que o que é que foi antes de 47? Oh, e o aluno quieto, AK. E vê se toda a gente a fugir assim. Não é um show de arco-íris, é um cabo de arco-íris. Epa, é Gamer. Man. Oh mano, é sério, este Kurapika... Oh, for Phoenix. Onde está a energia, cara? Isto é tão fraco! Eu acabei de freaking ter todas as cores no universo na bosta da pintura e estou a dizer que a pintura é fraca! Bem que ele é family... ok, eu acho que estou a ficar em saldo negativo. Alguém comprou o coisa arco-íris! Preciso o padrinho a falar da Godfather. Não, vendi por 40, quer dizer, por 40 euros. Antes estava a 60, porque eu negociei o preço. Porquê que eu negociei o preço? As minhas coisas favoritas aqui deste jogo são mesmo as Jojo, só por causa de poder usar um stand. Será que me faz perguntar, será que eu vou poder ter um stand? Muda. Agora vou pintar uma tela só de rosa. Por aqui umas bolas. Credo, esta agora parece bué... bué arte moderna. Ah, oh, puto, como? É que este gajo é tão otário, mano. Zalorda, bora! Arte moderna. Oh, mano, ele defendeu-se. Oh, mano, este gajo é mesmo otário, caralho. Arte moderna. Eu devia ter posto isto rosa, já. Fazes uma arte moderna e chamas de arte moderna. Eu fiz o coisa rosa meio que errada. Já, arte moderna. Arte moderna. Mano, além deste TPU ser um spammer do mesmo... Que nojo, puto. Mano, além deste TPU ser um spammer do mesmo ataque... Uma verdadeira meto-me nojo, caraças. E já está a fazer uma contagem regressiva ali no tempo. Não, este quadro está lindo. Arte moderna. Arte moderna. Não, não. É pá, impossível. Oh, mano, troca-me esse gajo, é nojento. Cala a boca, homem. Não compre-se então. Cala a boca. Oh, mano, assim. Ou compra logo, isso aparece mais rápido. Eu acho que vou fazer um canvas todo verde. E depois pôr um símbolo de pica é nojento, caralho. Nojento, mano. Ok, verde. Pois uma nota em up só para... Só para dizer que eu quero dinheiro. Eles nem usaram mais ninguém aqui na team. Só usaram mesmo aquele gajo. Um S. Eu não consigo fazer um S. Dinheiro, dinheiro. Isto é dinheiro com Minasori. Isto é uma nota! Se meter-se isto na parede... Ah, eu não tenho espaço, esquece. Vai estar ali a apodrecer... Até que alguém compre alguma pintura destas.
na caixa que ninguém vai comprar. Não, aquela cheia de bolhas estranhas que chamei de arte moderna. Eu não estou a ver o live neste momento. O JP está, ainda está aí? O JP está aqui desde o início. Ainda não saiu lá. Não ainda tira. Não foi comprado. Não tira. Provavelmente nunca vai ser comprado, nem tenho ideia. Está aqui então um gajo à disposição. Muito básico, não. As pessoas dizem que o JP é básico. Porquê que tu tens ali um dedo com uma cara? Um dedo com uma cara? Hã? Lá na ponta, agora que eu entrei na live. Ah, no... aqueles dois dedos! Aqueles são as salsichas, homem! Aqueles são mais dedos, puto! Não, comer a sorry, aqueles são salsichas! Não consegues fazer-me pensar de outra forma! Oh, quem é que é o Marshall D. Teach? De... Ele tem quantas pistolas? Uma, Marshall duas, três... D. Teach é o Barba Negra. O que ele tem? Ele tem muita pouca barba. Eu prefiro a versão do Assassin's Creed, sinceramente. Ah, mas alguém compra a posta de arte que estão aí. Tenho uma arte dinheiro ali pronta para meter e vocês não compram porra nenhuma. Sério, estes gajos são merdas. Mas vou com o gajo do Blitz. Ai, que gilas. Vou com o Seiya. Comprei a Aloy. E com o Zoro, ok, agora. Economia. Eu fiquei em sal negativo. Eu acho que fiquei em sal negativo, não. Perdi o jogo? Está a dar uma ideia infinita agora. Quem é que é o quarto do Cat? Não me perguntes. Ok, estou falido. E agora? E agora? E então isto passou. Ninguém comprava a aposta das minhas artes. Mas é o máximo de dano enquanto eles não trocam para o Kurapika. E sou a familiar? Senhor de fama. Dano. Outro nome esquecido. Adeus, artes. Adeus. Eu acho que ele rabiscou a arte toda do JP, não? Não, aquilo é o rabisco estranho que eu fiz. Está a queimar. Está a queimar? Está a queimar. Juntou o JP contra outras artes. Estou pobre. Mas tu já fizeste... Espera aí, mas tu já fizeste o clássico pênis? Homem, eu entrei na falência! Como é que vou fazer isso? Ah. Olha, a armadura do Seiya já se partiu. Chega! Chega, cara! Oh, mano, sério? Acho oh, mano, eu estava a falar que o Kurapika era um gajo. Atum! Lá vou eu novamente. Ai, vou ter que criar o JP mais uma vez e ver se ele não posso criar o JP não dá dinheiro. Vou ter que criar um JP diferente, todo folclórico. JP Remake, JP Remake. JP Remake, ok. JP Remake intenso, estou a ir. Ok, consegui acabar com ele. Porra, mas foi um spammer do caraças, velho. Eu devia ter a... Yeah. Isto é um JP Remake, mas para com várias destes, cores. Não acertei. JP Remake. Mano, o Zoro... Ai, opa, o Zoro... Yaaah! JP Remaster! Eu adoro tudo o que é personagem que é spam do que JP Remaster. Ok, gasta as baguetes, tu és louco. Podes comprar isso, agora. Mas o que é que tu fizeste de remaster agora? O JP Remaster. É esse círculo preto que estás a fazer agora? Yeah. Tu sabes que podes simplesmente pegar na caneta, meter tipo o tamanho do círculo ao máximo e apenas dar um toque na tela, certo? Não, como era só, eu não posso fazer isso. Estás a desenhar com lápis de crianças. Yeah, essa é a ideia, homem. Essa é a ideia, mas tu não compreendes JP... arte. Tu não entendes. Agora, o JP está louco da cabeça, ele vai deixar de fazer lives ou vídeos a falar.
Homem, a primeira vez que percebes isso? First time? Espera, quantas vezes é que ele já disse isso? Quantas vezes o quê? Para tu estás a dizer que é a primeira vez que eu percebo isso, quantas vezes é que ele já disse o mesmo? Um show de arco iris esse padre está uma bosta. Gente, é gay, sou gamer, não gay. Que stickman feio, é bonito. Como era Sony. Para Kurapika, ainda bem que ele trocou para Kurapika só para eu dar o ataque final dele. Juro-te, ainda é que bem. Eu posso pôr mais nisto, cabelo? Cabelo verde, porque Shrek, não sei. Isto é a primeira coisa... Estás a desenhar o Shrek? Não. Mas não, Tony, que essa cena é laranja. Ah, ok. Já. Vou chamar então, isto... Espera, então porquê é que ele tem a cabeça de uma abóbora na cabeça? O topo de uma abóbora vou na cabeça. Vou chamar de... Ai, que cacilés. Camadas. Não, eu estava a pensar outro nome. Não, no, os nomes da... Ok, JP Remaster foi vendido por 12€. É assim, os nomes das artes têm de deixar a pessoa perguntar-se porquê, por isso camadas. Ok, camadas. Não sei. Camadas. Olha, em vez de meter JP, mete apenas gordo. Leva-se as pessoas a perguntar porquê. Porquê? Porquê gordo? Tô aqui porque por, ser gordo. Será que ser gordo é uma coisa boa? Ele tem uma areola. Está entrando meu amigo mesmo assim. Ele chama-se Godzilla. Ok, já. Oh, está por 30. Ok, 39. Está pronto. 39€ pela arte camadas. As camadas fizeram sucesso. Ok. Agora. Ok, agora fazer uma bola. Junto com o verde em cima. E foi chamada Zeda. Eu não sei. Vamos ver. Se alguém vai comprar esta porcaria. Eu acho que não. Cheio, está só para o Godzilla. Não, eu agora vou eu com o Kurapika. Com o Jotaro e com o Deku, bora! Yeah, agora vou com o Kurapika! Isto é o Godzilla com o Manasori. É uma na sério, é incrível ver o Jotaro dar pancada no Naruto, ou caraças! É algo que nos faz pensar na vida! Isto parece mais um F do que um Godzilla! Faz tipo dentes! Olha, F no Godzilla! Parece F. E mesmo a dizer o que é que eu acredito? E a mesma dizer que o Kurapika dá. Ai, a nossa contra o Ih, o Naruto teve de dar respawn, o caraças! Ih, o ulti! Ai, o que é que eu acabei de criar? Ai, ok. Não é nada que vocês estão a pensar, chat! Não é nada disso! Parece, não, agora o nome desta arte deve ser, parece F do Godzilla. F-Zilla! Mano, se alguém comprar aquilo, credo! Mano, tá, eu disse que tu estava a fazer um pé nisto, eu não estava a fazer um pé nisto. Aquilo não é aquilo que estou a pensar, chefe! Ai, o que é que eu fiz? Olha outra vez a Kurama. Eu fiz uma coisa sem querer, chato. Ok, obrigado por dizeres que é chato. Aquilo não é nada tão a pensar, por favor, que ninguém compre aquilo. Aquilo é uma obra de arte, não devia ser comprado por museus.
Não, aquilo, aquilo não devia ser comprado por pessoas na rua, aquilo devia ser comprado, sei lá, pelo presidente dos Estados Unidos da América. Yeah. Pôr na Casa Branca, a primeira coisa que... Estás a ver aquelas conferências mesmo, aquela... da, mesmo da sala do presidente? Coisa! Meter mesmo atrás dele. Tipo, a avisar que os Estados Unidos entrou em guerra e o cacete meio um fuzil lá atrás dele. Vai ir, bora. Adeus, Naruto. O que é que eu estou a fazer? Ai, a minha voz já nem aguenta. Jotaro. O Jotaro é mesmo uma besta. Mano, o que é que eu estou a fazer? Esta arte é uma porcaria, não vai vender nada. O Midori esteve aqui na equipa só fazendo. Eu tenho que fazer algo que venda agora. O que é que pode vender? Antes, aquele gajo estranho vendeu. Olha, então... faz o homem da baguete. Ele é o teu melhor cliente. Já, yeah, o homem da baguete, isso mesmo. Homem da baguete. Ele tem camisola de prisioneiro. Acaba me ele fugiu da prisão. É mesmo droga. Eu disse, ele está a vender porcaria. É pá, sério, eu vou ter de falar com o Naruto aqui. É porque, porra, e não há missões para a história, só me estou a mandar fazer missões normais. Santa Graciela, o que é que eu estou a fazer? Tenho de dar tudo o que tenho. Não quero dar tudo o que tenho, tenho o meu rabinho virgem, ainda está bom. Boa, pronto, aqui está a cara do gajo. Vamos fazer a roupa dele. Não te esqueças, tens de fazê-lo gordo, porque todos têm de ser gordos. Como é na história, ele tem que ser fino. Pois eu não sei fazer coisas gordas. Eu não sei desenhar gordura. Eu não iria conseguir fazer a parte mais bela da gordura, sabes? Isto parece uma costeleta. Eu removi tipo a pele dele e essa porcaria toda. E agora só restaram os ossos. Parece isso. Parece essa porcaria. Red, muda logo. Ok. Será que eu tenho o reward? As calças do gajo, vou pôr ele sem calças. Não. Já não qual é que era a calça dele sem calças, agora faz todo sentido. Censura, por favor, primeiro. Censura. Não quer ser banido. Já que ele está nu na parte de baixo. Agora os braços, o que é que ele tinha nos braços? Não me lembro. Pois isso. Buongiorno Giovanni na Yumegaru. Agora, céu... céu estranho. As nuvens. Ya, yeah, lindo, perfeito, perfeito. Perfeito! Mano, é um pênis. Não é nada disso! Vocês não entendem! Onde? Cara, cor do caralho para chegar a esse jogo, céu estranho! Como é na Sori, gastas baguetes! Isto tem que vender! Não, eu tenho que apenas escrever baguetes! A sério, porque eu não posso comprar habilidades do... Lindo! Parece o pinto dele. Os meus desenhos são bons. Vocês não têm prova. Vocês não sabem. Basta olhar para ti durante mais do que 35 segundos e tens ok, prova. 26. Tomo... Ok, 31. Boa. Ok, o gajo das baguetes comprou o gajo das baguetes. O sujeito não tem pinto, pois ele não tem pernas, isso é verdade. Ele só tem cuecas. Isso já nem tenho, para ser verdade. Eu já nem tenho metade do meu corpo. Eu já removi metade do meu corpo para me deixar mais leve. Eu estava demasiado gordo. Bem, eu ainda tenho o meu corpo todo. O meu, a parte dentro do meu corpo, sabem?
Era inútil. Então olha, envia-me um novo PNG que eu estou a usar ainda com pernas. O teu. Homem, eu já te mandei. Não, o que eu tenho é pernas completas. Não, tu necessitas pernas. Eu preciso de pernas? Tu necessitas pernas, eu não, eu sou superior, então não necessito pernas. Eu não estou a dizer isso, caralho. Eu estou a dizer que eu tenho o teu PNG com pernas. Homem, eu não tenho o meu PNG com pernas, isso é mentira. Tá, então na próxima live, B, caralho. Não, não vai ter próxima live, homem. Quem é que é a boa Hancock? A boa Hancock é a gacha que está caída pelo Luffy. Mas o Luffy não gosta da outra de cabelo laranja? Não. Sério, eu sempre achava que eles tinham algo. Bacana. Quem é que é de cabelo laranja, então? A Nami? Isso, é a Nami, exatamente. É um pinto, isto não é um pinto, isto é salsicha! Agora a com roupa! A Nami vocês é um pinto agora com tipo roupa? Vocês são pervertidos, vocês são. Hã? A Nami é um pinto agora com roupa? Não, eu estava a perguntar ao chat. Não estava a falar contigo nem um pouco. Eu estava a falar com a porcaria do chat. Ofendeste um bocado agora. O que é isso? É um pinto. Com pele azul e vermelha. Isto não é isso. Isto é salsicha. Ah, vocês não entendem, chat. O Fosso falou da arte. Ok, o F está a ser vendido. J está ao cujo. 13, 14, 12. Ah, só ficou no 12. Salsicha. La France. Ok, salsicha La France, ok. Onde está a porcaria da originalidade? Eu sei lá o que é que fiz com essa aventura. Ok. Eu faço um remaster do JP, se é aquilo que vocês querem, não é? Um remaster 2? Remaster 2. É 36 pela salsicha, 32, 34, não. 40. JP Pronto. Anniversary Edition. Como é que eu vou fazer isso? Metes JP, mas metes uma bela em cima. Uma coisa azul gigante? Uma bola azul gigante com umas pernas. Eu atingi primeiro, não me lixe. Eu atingi primeiro. Que nojo, eu atingi primeiro. Ih, jogo desbalanceado. Os bots acham que são mais fortes que eu. Mano, isto parece um personagem de South Park. Eu estou a criar o JP South Park Edition. Mano, se tu fizesse uma banana para mim seria um palmo do mesmo jeito. Santa Cacila, chat, o que é que vocês pensam? O que é que tem na vossa cabeça? Vocês realmente não conseguem compreender. O chat é mente suja. Eu pensava que o chat da Twitch seria tipo pior. Mas não sei como o chat do YouTube consegue ser pior ainda. Não tem chat na Twitch? Verdade, ninguém fala. Às vezes os que parecem ser mais chantes são os mais chavados. Já, verdade. Nem, Kani? Verdade. Indireta do caraças. Indireta. Desculpa. Cheio de criança, ver Peppa Pig. Por acaso eu já pensei em jogar o novo jogo da Peppa Pig em live. Não, só não pelo menos. Nod- tu não ias jogar o do Noddy? Yeah, eu ia jogar o do Noddy, eu não sei quando. Não sei quando aquele vou que é fazer tipo GTA. Isso. Já. Que nem é para uma consola normal, tipo uma consola bem esquecida. Não, eu é para PS2. Não, mas há um para uma consola que ninguém se lembra. E eu não tinha essa consola. Qual é? Como chamava-se a... Mas joguei em casa do meu primo. Como é que chamava-se a cubo? Era cubo qualquer coisa. Tinha a cubo, tinha a PlayStation 2 e... Ah, era GameCube, não era? Não. JP... Anniversary...
Edition, provavelmente eu estou a escrever isto tudo errado. Eu acho que não tem 2 anos, pois não. Yeah. O aniversário deste não leva 2 anos. Oh, e ele levava? Já não me lembro. Tanto faz. Tanto faz. Já não me lembro como se escreve. Qual micareca é esse? É o JP. Esquece-me do gorro. Esquece-me do gorro. Pronto, mesmo assim vai vender 47 pelo JP. 54 pelo JP Anniversary Edition. Credo, o JP só vende agora. Credo, eu fico rico com o JP. Ih, estás a vender o JP. Estou a vender os meus amigos. Vou vender o resto. É que precisa de amigos quando se pode ter dinheiro. Já, porque é que é necessário de amigos quando se pode ter dinheiro, isso mesmo. Vender o Razors agora. Ai. Estou-te a vender a ti. Bem lixado. Pronto. Estás vendido, homem. Quer dizer, não estás a ser vendido, estás a ser criado. Parece mais o Sonic. Ok, já que vamos ter esta piada. Mas estás-te a rir do quê? Ah, tu não entendes, homem. Tu não entendes. Não irias compreender. Não irias entender aquilo que eu estou a fazer. O Sonic gordo. O ganda Sonic. Não. Como é que eu posso explicar se não? Se não é a melhor forma que eu possa explicar? Mano, o que é que eu criei? Mano, que porcaria que eu acabei de fazer? Não, ok, não é o Fênix. Sonicers. Não é Sonic, é Sonic. Como era Sonic? Ele vai fazer o Razor, seu amigo, ele parece uma vaca que me vai fazer ainda do coroa. Quer ser o namorado dele porque ele é gay. O Cartoon Cat estás a dizer que és meu namorado. Estás a dizer que tu és gay. Não, está a dizer que és meu namorado, homem. Quem? Coitada da Carol. Ela é que sofre. Tu, homem. Ah, ué, eu não estou a ver isso. O quê? Não estou a ver isso aqui. Ele, homem, vai fazer o resto dos amigos dele. Está no chat, como é na Sori. Não, parece uma vaca que tomou vacina de Covid. Tu coromba! Por que estás a dizer esses nomes? É feio! Claro que diz! Ok, é só pelo coisa. 15, 17. Ok, vamos com 17. Eu não quero me arriscar. Mais e não está a aparecer, eu acho que gay. Perfeito. Eu acho que gay é demasiado para o chat, por isso porque aqui não está a aparecer. Mas já está a dizer que tu és gay, gente. Eu fiz o Sonic, não era Sonic, era Sonicers. Sonic. Não, Sonicers. Como era Sonic, é aquilo que eu decido. Eu sou o mestre destas obras de arte. O que é que eu posso criar? Então podes uma arara, sujeito. Não, eu disse o que é que eu posso criar. Eu vou criar a mim mesmo. Fuck, vai, vai. Estou a criar a mim mesmo. O que é que estás a fazer a bandeira da Polónia? Não, eu estou a fazer um inferno, homem. Estou a recriar o inferno. Estás a criar o teu interior? Isso mesmo. Não sei o que é que estou a fazer. É exatamente tal e qual que nem eu. Não sei o que é que eu sou, não tenho ideia. Chat contra. Contra Jotar, bora. Pronto, isto sou eu. Vou chamar disto a. Calamidade. Calamidade Ganon. O fim! O fim está próximo! Faça mundos! Eu acho que tu não percebeste a cena do Calamidade Ganon. Tum tum tum. Tum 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 tum. É assim, tu queres fazer parte de Jojo, tens de conseguir dizer a mesma palavra, boa da vez em 3 minutos.
tum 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 tum. Mano, mano, é só para mim ou o Jotaro conseguiria fazer covers de Eminem? Among Us Sassy Baca. Não, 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 não podes meter o... Não, não podes meter o N. Não podes meter o N depois do O. É Among Us. Among Us. Não gosto. Among Us, exatamente. Sus. Among Us. Ok. Eu ponho e retiro coisa. Ok, Among Us. Among Us, eu ponho o N, esquece. Fica o nome maior. Isto é... Sabes que aqueles animes têm o nome Belong? É tipo isso. Quando maior, melhor. Among Us. Ok, estou a comprar a calamidade. Ok, 27. Isto tinha pouco tempo. Não, eu ponho o N. O N deixa o nome maior. E quando maior for o nome, mais atraídas pessoas vão ser. Compreendem? Eu queria o nome mais longo possível, que nem o nome desta live. Tu é o Sus. Sussibaka! Coloque mais esforço. Vocês não iriam compreender. Aquilo é perfeito. Aquilo é lindo. Sussi! Agora me lembrei do Among OS. Que é um sistema operativo da Among. Sério, eu realmente, se me dissessem a mim que existia um sistema operativo de um jogo, eu nunca iria acreditar. Até que fui a Among OS. Among OS, credo. Instalem já. Tem o N. Chato. Eles não compreendem a beldade do Sus. Tem que criar outro Sus. Eu consegui fazer agora uma batalha de hora. Ok, agora vai ser a tua. Entre dois... Entre dois otários, puto. Ficou linda. Espera, o Jotaro também consegue parar o tempo? Já. Yeah. Mas ele não diz a ordem? Ele diz a Star Platinum Desabordo lá no 4. Se é que me lembro. Já, ele diz Star Platinum. Já, yeah, perfeito. Perfeito, lindo. Eu vou pôr uns céus para dizerem que tem mais trabalho. Uma praia. Na Lacachan. Não, vocês não, eles provavelmente não ganhei. Conseguem entender a arte Among Us. Faz o Sonic com Among Us. Yeah, perfeito, lindo. Agora o mar. O mar. Lindeza. Perfeito. Mar. Os céus. A tristeza. Yeah. Esses sentimentos que nos motivam a seguir em frente. Sus. Faz uma lágrima a cair do olho dele. Isto é um avião, comendo a Sori. Isto é um avião! Parece aquele avião das cartolas lá do. Aquele jogo em Flash. Do Henry. Yeah. Por acaso esse jogo, esse avião está no Among Us. Discord 2! Eu sei. Discord 2 de um avião. Eu acho que aviões têm isto, não? Pelo menos este tipo. Esquece. Põe aquilo. Só para dizer que tem mais trabalho, sabem? É mais bem trabalhado. É melhor. Agora mete o avião a dizer bye. Bota aí. Lindo. A perfeição. A arte.
pôr isto no Twitter. Isto merece. Ok, print screen. Paint, eu não sei se está para depois pôr no Twitter ou algo parecido, então só já sabem. O JB ainda não reagiu ao meu Jotaro Plays. Ele reagiu ao meu. Qual deu? Tu não me marcaste ele, homem, como é que ele vai saber? Como é que raio ele vai saber se tu nem marcaste ele? Bem-vindo, Cachive! Cachive! Tu já não estavas a seguir-me! Ei, o Cachive é mentiroso! Bem-vindo, Cachive! Sassi! Eu dava ban! Ok! Tem aqui a Mungos, está lá da Mungos! Sassi! Baca! Agora vou retirar o Ren. Sus. Vai Seiya. Sugoma. Vai Dio. Credo. Sassi Bagamung Sassugoma. Lindo. Se ninguém comprar aquilo. Olha esse jeito mais sensual de Portugal, oh, muito obrigado. Fraco, você fez uma pintura, cara, mas não fez arte, isto é arte. Não é o mais sensual de Portugal, você é o mais mesmo. Estúpido e burro de Portugal. Eu sou mais sensual de Portugal, isso mesmo. Não és mais sensual de Portugal, talvez na puta que te pariu. Sou mais assustador de Portugal, isso é verdade. Mais assustador, pronto. Como diz? Ser mais assustador, isso é a minha sensualidade, ser assustador. Ok, então comprar a Mungos, Sus, esquecem do resto, 8, 7, 8, ok, vamos com 8, que é o máximo. Ok, alguém comprou o que ok, vai comprar outro, por 68, calma, 40, ficámos por 40. Cacilas. Tem me atingir com, ai não foi com o último. Maldito! Sassi Baka Mungos, Sus, o Goma foi vendido por 46€, porcaria, queria fosse mais. Eu quero mais agora. Ah. Já descobrimos vender fan arts da Mungos. Faz bem. Mas eu quero mudar a direção das coisas. Eu quero fazer drip. Olá. Vai Dio. Eu quero fazer drip então. Uma barra vermelha. Eu acho que vou fazer um casaco drip, não? Coloco o Mungos drip. Eu faço com a minha boca. Tum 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 tum. Tum tum tum. Pum pum. Eu estou a ter um bloco de arte com o Menasori. Eu não me lembro como era o casaco. Eu não consigo fazer casacos com o Menasori. Minha arte é podre. Eu tenho certo, é sério em arte, eu nunca fui bom em arte. Calma, vocês já sabem disto, só te estarei a assistir a esta live. Não, eu tive uma outra ideia, como na Sori. Tive uma ideia, sugê Mungos. Não, calma, espera aí. Eu vi uma cena qualquer do Dio a ser atirado para o espaço, isso é real. Não, não era o Dio atirado para o espaço, aquele era o... Esqueci-me do nome. Um dos Pillar Men. Era um dos Pillar Men, esqueci-me do nome. O gajo ia lançar para o espaço lá na parte 2. Não era o Dio. Não era? Não. Era... Então okay. A cena que eu vi era falsa. Que eu vi um gajo qualquer a atirar o Dio para o espaço. Credo, eu pareço um... Não, mas ao que parece, há mesmo alguém a ser tirado para o espaço. Parece um daqueles gajos lá do Mario. Hã? Tudo? Eu, credo, isto está horrível. Este foi o pior Among Us que eu já fiz. É porque eu não tenho ideia o que é que estou a fazer. É branco, branco com branco não dá bem.
Deixa eu ser para a sombra, puto. Agora estou a fazer horrível. Eu fiz bem um segundo atrás. O e agora estava a usar os... Estou a fazer mal. Deve ser daquelas que está a usar agora as duas mãos no rato. Homem, acho que eu cheguei a esse nível. Para ter o máximo de precisão possível. Homem, eu não necessito, eu tenho TPI. Sabes o que é TPI, homem? É tipo o quê? TPM? Não, eu posso mudar a intensidade do mouse a qualquer hora que eu quiser. Eu não necessito de... Ok, eu não consigo fazer isto. Como é na história, eu sou demasiado branco. Eu sou demasiado branco. Ok, se é demasiado branco, põe tudo azul. E agora sim, está perfeito. Agora eu consigo. Agora sim! Não. Mais alto. Isso mesmo. Credo. Santa Cacila. Eu não consigo fazer. Eu perdi a habilidade! Para fazer com esses tamongos. Do nada eu perdi a habilidade, sabem? Do nada eu já não consigo fazer mais. Como é que tu... perdeste a habilidade daquilo que nunca tiveste? E a verdade. Como é que raios perdi a habilidade de fazer uma coisa que eu nunca vi? Isto é horrível. Como era só, chat? Eu não consigo estar acima da minha habilidade agora, é? Isso parece o Among Us com um pênis. Pega a referência no ser Google. Verdade. Não, já o verdadeiro gamer não precisa de referências. Não preciso de referências. Tu show, crash. Tens de sofrer pelas tuas próprias mãos. Eu acho que crashei o jogo. Eu acho que crashei o jogo a estar alterado. Ou não? Ah, não. Só não aparece aqui na aba de coisa. Estranho. Ok. O show não aparecia na aba lá de... lá de coisas, esqueci-me do nome daquilo. Por completo. Bacana. Tanto faz, eu não consigo fazer mais. Eu não consigo. Faz apenas um risco aí. Faz apenas um risco. Exatamente, está perfeito. Não, só um risco. E mete à venda, como arte daquelas que eu já me esqueci o que é que eu tinha dito. Homem, eles não gostam disso. O Chafi tinha feito umas 5 cartas desta, não deu nada certo. Ok, eu vou fazer a versão normal então. Tá bué grosso. Tá demasiado. Ok? Agora tá muito fino. Perfeito, lindo. Ninguém diz nada que é para não lhe tentar, para não lhe estragar isto. A arte está a ser feita, a arte está a ser criada. O meu cabelo é difícil fazer então. Eu não consigo fazer o meu próprio cabelo, se tiverem a perguntar. Nope. Pronto. Vou pôr umas nuvens tipo brancas? E eu sei que não foste tu que fizeste o teu próprio cabelo. Não, eu fiz o meu próprio cabelo, só que é difícil fazer o meu próprio cabelo. Cartoon, vê lá o que é que tu dizes, meu filho. Ah, mais uma praia. Eles gostam de praias. Cartoon, então, mete tá praias. Avisar. Por que tu estás numa praia? Não sei, eu fiz a arte anterior numa praia, então vou fazer esta na praia. Coisa que eu não consigo fazer, pois. Sério? Onde é que estão as coisas tu... Ok, eu não consegui acabar a minha arte! Eu entrei na falência. Eu entrei na falência! Enquanto eu fazia a minha própria arte! Como é que tu entras em falência enquanto fazes uma arte? Não, enquanto eu faço a minha própria arte! Como é que eu fiz isto? Nope.
Então isto passou. Perdido e sozinho, como sempre. O normal. Sabes que podes trocar o teu personagem, certo? Hã? Mete aí outro. Mete outro personagem. Eu acho que não. Podes. Vai lá às definições. Acho que é nas definições, ao perto disso. Ok, depois eu vejo aí. Se eu tornou-me esquecido, claramente. Cheio de 17 sempre a ser esquecido. Cala a boca, essa merda. Ele está fazendo um Among Us branco do meme que aparece no meme massa. Eu sei lá quem é esse gajo. Sujeito com TPM. Já acabou esta cutscene, sério. Eles fizeram isto tipo bué longo, sabem? Puto. E esta música é bué depressiva. Fama é o de menos. Ok. Nada. Nada para me dar uma coisa. Toca no teu personagem. Credo, agora como volto para trás. Onde é que está a opção para... Ok, tanto faz. Clicar no meu personagem. Nada. Eu já sabia que não dava. Então não, Rez. Homem, porquê que raios? Chegaste à conclusão que está para customizar o teu personagem. Não dá para customizar, dá para trocar. Pelo menos a versão do telemóvel dava. Homem, desde quando chegaste a este jogo? Desde quando? Desde que sou um artista. Homem, tu não és nenhum artista como na Sori, tu não sabes criar artes. Ok, agora vou ter que fazer um banger. Olha, pois é a minha primeira arte. Vem então... de um mendigo a falar para o outro. Já é a segunda ou terceira vez que vais à falência do nada e queres falar que eu não sei criar arte. Homem, eu estou a criar o símbolo do Reddit sem querer. Eu estou a criar o símbolo do Reddit sem querer. Isto é uma árvore. Uma bela árvore. Vocês não compreendem. Isto é uma árvore. Vocês não compreendem. Chupa, Cypher. Árvore. Folhas. Isto é uma árvore feliz. A liberação. A dor. O sofrimento. Isso é uma árvore. Dor, sofrimento. Como é que faz? Dor, sofrimento. Está cortada. Está a sangrar. Uma árvore azul, isso mesmo. Ah, tens de fazer um machado. Vocês não conseguem compreender. Tens de fazer um machado. Não consigo fazer machado. Está acima da minha capabilidade gamer, sabes? Minha capabilidade gamer, nem consigo dizer. Já. Yeah. Dor, sofrimento. Uma gaja random-me no canto a chorar. Eu acho. Não, não, uma criança! Faz da Emma, do Promised Neverland. Aquela que está sempre assim meio mal-humorada. Criança a chorar. Perto de uma árvore. Feliz! Que está a sangrar. A criança também está a sangrar. Do braço, cortou o pulso. Santa que assim é. Mete cabelo roxo nela já agora. É para fazer personagens suicidas. Tem a Sayori. Não é Sayori, é Yuri, porra. Parece a árvore. É, okay. Sayori. Acreditando. Parece a árvore. Então meti a Natsuki a cortar a árvore. E a Mónica em cima da árvore. Eita, ai a pirulita. Ai santa cancela. Qual era? Era a vermelha roupa que ela estava a usar, não era? Já não me lembro, já faz bué tempo que eu esquentei a DLC. Okay. É assim meio magenta. Santa cancela. Beijo. Pronto, está ótimo. Sayori. A pessoa arreda-me a chorar perto de uma árvore. Árvore grande. Deixa-me ter aí. E estranha. E ótimo. Perfeito, está lindo. Como é que eu fui chamar desta árvore? Árvore da felicidade eterna. Sou demasiado genérico, sabes? Árvore realista. Porque trata da realidade atual das pessoas encaradas suicidas. Não, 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 Logan Paul.
Perfeito! Perfeito! Árvore Sayori! Perfeito! Logan Paul é perfeito! Mas o Logan Paul estava a rir, mas... Mesmo assim, perfeito! Deus, Logan Paul! Logan Paul! Ótimo! Ainda me lembro dessa brincadeira. O Paul Logan! Long Paul! Long Paul, temos de estar a continuação! Long Paul! Não! Já estou a comprar! Ok, por 58, a arte do Logan Paul foi comprada! Não. Tu tinhas de ter subido um bocado por isso! Não, não dá para subir! Aquilo, eu acho que era o máximo, se desse mais uma eu acho que o preço iria descer. Agora fazes um Mustang e ou um carro assim coisa e metes o nome Mr. Beast. Isto é o melhor que eu posso fazer. Tá bacana. Isto é o melhor que eu posso fazer. Tá bacana, ele também vai oferecer isso grátis a mendigos. Spoilers! Atenção, spoilers! Não, parece mais a tenda. A antena. Atenção, spoilers! Que porcaria de carro é este? Isso, aerodinâmica! Isso está-me a lembrar o de Ronald Giovanna, não sei porquê. Isso lembra um pouco uma baleia! O spoiler parece que é a baleia coisa, ok. Isto não vai vender porcaria nenhuma, já vou fazer uma arte disto, ok, não. Ele vai oferecer isso grátis a mendigos. Sei lá. Ah, não me diga passar. Está grátis. Está grátis. Podem apanhar. Levem. Por levem. Não metes. Não, está grátis, vírgula. Está por grátis. Por favor, levem. Por favor. Levem esta porcaria. Por favor, é com espaço. Ah, pois é. Credo, eu já não sei escrever. Pera, forva. Eu já não sei escrever. Nevalfa. Não. F-A. Eu completamente esqueci como escrevia, por favor. Tá, não é. Por favor, levem. Levem esta merda. Não dá, demasiado muito longe. Então, pode, levem. Está grátis, levem por favor, isto. Levem. Por favor, levem. Pô, está grátis. 0€. €0. Está ótimo. Ele é uma arte ali atrás, estranha. Aquilo é a minha esposa. Vou tentar desenhar a minha esposa. Ai, eu não consigo olhar a arte da esposa. Era algo ver para aqui. Olha, não parece original para mim. Já, está lá atrás. Estou a vender a lembrança. Do que te lembras da tua esposa? Já, tu que... Não, a esposa. Agora já não é mais a esposa, sabes? Já, tal e qual igual. Está igualzinho. Está igualzinho a ela. Está igualzinho. Igual. Não fez diferença. Parece um macaco. Ela não era um macaco. Ela não era um macaco. Ela não achava era. Que era. Ela não era um macaco. Pronto. Minha esposa. Perfeito, lindo. Incrível. Perfeito. Nada pode mudar. Ai, os belos tempos. Escreve-lhe onde está lá a originalité. Não sei. Eu, às vezes fica difícil. Não, isto parece aquele SSP. Esqueci-me o nome. Ok, qual era o nome daquele SSP que era de cimento? Olha, ele está a dizer para desenhares a Ikane com um pirulito a soltar lasers pelos olhos. Gostei. Vai já a Tsunemiko, vai. SSP 173, não era?
SSP173. Pior que é igualzinho ao SSP173. Pior que é igualzinho. Bora, Sporting Clube Portugal. 173. Bota, agora faz o que o Kashi disse. Desenha aí Kani com pirulito a soltar lasers pelos olhos. Tsunimika a tentar lasers pelos olhos. Exatamente, com pirulito, não te esqueças do pirulito. Não, posso esquecer do pirulito, isso mesmo. Mete aí. Mano, aí Kani achou que estava. Já que era ela. Olá! Aquele Arara que tu meteste no coice foi tipo o pior que eu já disse. Yeah, o carro do Mr. Beast nunca vai ser vendido. Yeah. Nem grátis. É demasiado. Nem grátis o levam. Isso é um cigarro! Parece! Parece estar a fumar um cigarro! Bora, pirulito! Parece estar a fumar um cigarro! Ao contrário, sabes? Eu não sei que porra de cigarro é esse que tem. Que deita. Ah não, isso é o quê? O que é isso? São raios laser, o melhor que eu posso fazer. Ah, ok. Achava que estava. Que era o fumo do cigarro, quer dizer. Bora, agora fazer o. Devias ter feito o cabelo primeiro. Não, o cabelo não é necessário. Porquê é que o cabelo sai do meio dos olhos? Não tenho ideia. É assim, todos os personagens de anime saem no meio dos olhos? Tira print e envia-me, por favor. Vou enviar aí, Kani. Perfeito. Quando acabar. Parece estar a deitar um repux no meio da testa, sabes? Tirei print e envia-me, por favor. Ainda falta muito nesta arte, ainda falta muito. Ah, ok. Olha, estou a tentar vender o. Estou a vender o SSP! Não! Eu não consegui! Ah! Era demasiado coisa! Que tens o braço assim? Estava demasiado. Credo. Deletei! Esqueçam! Acho que trigoyen! Atsu fumando. Ei, Kani! E Kani a fumar, né? Bem, eu não sei se ela fuma. Se ela fuma. Agora ela está triste, pois a arte anterior foi. Foi apagada. Foi apagada. Vende! Ah! Obrigado! 59-33, vamos com 33. Não, mais uma vez. 34, é o máximo que ok, feito. Essa arte vai estar no Museu de França. O SSP173 foi vendido. Credo, estou a fazer bué dinheiro. Não é SSP, é Sporting Clube Portugal. Como era a história, é SSP. Eu nem sou do Sporting, eu sou do Benfica. O que é o Benfica? Sou clube de futebol acá de Portugal, Jenny. Existia no. Isso é um clube que existe? Existe o FIFA. Ainda existe até hoje? Sim, ainda existe até hoje. Pensava que já não existia mais. Pensei que já tinha acabado a esta altura. Ainda joga o futebol? Isto já está velho, que farta. Isto está ótimo. Eu acho que falta umas nuvens. Sempre meter nuvens. Eu sou um Josta. Tipo necessárias que em toda a arte são nuvens. Não te esqueças de tirar print para mim, faz favor. Nuvens são necessárias, vamos pôr ela em cima de uma nuvem. Eu não sei se isso é uma nuvem, mas parece. Ok. Como é que eu fazia coisa? Eu até me completamente esqueci como é que fazer. Porcaria de coisa foi essa agora? Que porcaria é essa que eu acabei de ouvir?
Está aqui recortada à pressa, mas está aqui, homem. Ela! Eu abro aqui uma página random do Bloom 7 de Platinum End e aparece-me logo um gajo todo musculado, todo nu, a ser com a parte genital a ser refletida pelo reflexo é esta, do espelho. Não? Já é esta. Toma aí, homem! Já percebemos como é que a irmã morreu. Toma aí! Spoilers! Toma aí! Está aí! Ai, pronto, está ótimo, eu acho. Pronto, eu vou enviar para a Icani. Só de extra, vou pôr um Sola. Sola é necessário. Já que ela está no céu. Yeah, perfeito, lindo. Obra de arte perfeita. Eu só consigo fazer stickman, descomenda, sorry. Ok. Icani. Com um pirulito. Hatsune Kani. Enquanto Hatsune Kani dispara lasers pelos olhos. Ai, Cacilas, eu já fiz tanta arte que já nem sei o que mais fazer. Hatsune Pirulito. Ok, eu necessito da vossa ajuda agora, exceto que agora estou a passar por um bloco intenso. Esta cara não tem energia! Este cara não tem energia, chato! O que é que estás a dizer, Tatsuni Ikani? Hã? Isto é uma merda de conformista! What the hell? O que é um conformista? Que porcaria é essa? Pronto, eu já enviei para a Icani, agora é esperar que ela beija. Ok, enquanto então isso, eu vou falar de conforto, eu vou fazer agora uma para cama. Estava a falar que era um conformista, não era? Agora vocês vão ver o que é uma cama. Yeah, uma cama, perfeito. Lindo. Cama de Minecraft, ainda por cima. Cama de Minecraft. Na Minecraft a clássica era vermelha primeiro e depois a azul, não era? Yeah, as novas é que são brancas primeiro, ainda me lembro dessa porcaria. Ah, credo. O colchão é tipo. É tipo coisa demais, sabem? Ok, oferta 64. Ok, tomem aí, Kani. Tsune Kani foi vendida por 64€. Obrigado! Obrigado! Agora algum random a dormir em cima da cama. Ah. Não credo, a cabeça do gajo também. Sério, eu gostaria que tivesse algo para. Que desse para apagar. Infelizmente, se eu cometer um erro, eu não posso apagar a pintura. Mais coisas, isso mesmo, uma cara. Deitado. Esprolongado. A descansar. O que é que eu posso fazer em cima? Nuvens. Está lá fora. Ok. É uma cama ao ar livre. Tem nuvens. Desta vez eu tenho que meter a lua. Uma lua cinzenta, só porque sim. A lua é feita de queijo, então. Tem que ser mais amarelo. Lua é feita de queijo. Todos nós sabemos que a lua é feita de queijo. E se vocês disserem mentiras, chat, vocês estão completamente errados. Ok, agora há a praia. Porquê que eu tenho sempre de meter praias? Eu tenho alguma opção por praias ou algo parecido, sabem? Agora a praia. Uma praia para aqui. Por acaso, tinha um The Sims bom de PlayStation 2 que era numa praia. Ah, era Castaway ou algo parecido? Ok, aqui está um gajo numa cama perto da praia durante a noite. A dormir na cama. Eu acho que a Icani hoje não vai responder. Ela está offline do Discord. Eu vou chamar isto de morrer na praia. Não sei porquê. Ok, morrer na praia. Deixa eu ver morrer na praia.
Morrer na praia era apenas um gajo deitado sobre o luar. Ok, 95 pela praia! Com certeza! Apanhou o dinheiro todo! Morrer na praia foi vendido por 95 euros, crela! Isso custa mais que... Não, não custa mais que nada. Eu acho que já estás pronto a avançar para a próxima etapa. A forma pela qual o passaporte foi... Foi novas ideias, o quê? E é com esse Mr. Bean que pediste para eu fazer, ainda não deu bosta nenhuma. Eu já fiz tanta coisa. O que é que eu posso fazer mais? Estou a pintar sem baixo. Eu estou aqui nos likes e dislikes. A vou brincar com isto um bocado. Estou a meter like. Quando eu meto like, meto outro like. Quando eu meto dislike, tenho um samurai cachorro. Okay. Neste momento está um dislike e 5 likes. Daqui a um bocadinho vai estar 6 likes e um dislike. Ok. E 0 dislikes. Desenhar um samurai cachorro. Eu não sou habilidoso para isso, mas eu irei tentar desenhar um samurai. Como é que desenha um samurai? Eles não... deixa-me fazer o corpo primeiro. Ao longo. Já. Com uma arma estranha. A tua mãe, sujeito. A tua mãe. Ah, uma... sério, isto parece um canivete suíço comercial longo, algo parecido. Uma coisa vermelha para aqui. Eu sei que eles também têm nas pernas e para o tronco. Uma... Isto parece mais um pirata a esta altura. Isto é o meu nível de habilidade com o Menasori. Minha habilidade é zero, em poucas palavras. Tua mãe. Minha mãe, em poucas palavras, também é o mesmo. Okay. E quem respondeu? Porquê que surgiu isso? Não tenho ideia. Não tenho. Já, um ninguém samurai tem ideia. Perfeito. Ninguém tem ideia. Nem sequer eu. Ok, agora a cabeça. É um cão. Temos de lembrar que é um cão. Eu disse ninguém tem ideia. Pergunta ao chat, exatamente. Pergunta ao chat. Eu vou perguntar, o que é que achas? Pergunta ao chat, a culpa é do chat. Não, eu ouvo, o que é que achaste? Não, mas eu quero que ela responda de uma maneira mais crítica. Estás a perceber? Crítico dar. Pronto, ótimo! Perfeito! Se escapar. De uma maneira... Vou fazer aquilo mais pequeno, não. Crítica. Como se estivesse... Ya, perfeito, lindo! Ótimo, incrível! Deixa-me pôr umas nuvens. Deixa-me pôr umas nuvens. As nuvens são a parte mais importante. Sério, imagina isto já a vender por 500. De alguém que não tem... Vou meter num barco estranho. Não tenha. E quando eu digo barco, é barco mesmo. Drogas antes de desenhar. Ya, isto é um barco, Menasori. Desculpa se isto não pareceu um barco, mas isto é um barco. Isto é o ramo do barco. Não sei, isto parece mais uma pá, mas pás também servem. Pás também servem. Estou a revelar um dispositivo de controle mente com... De acordo com o teórico da conspiração. Acabámos de descobrir que a Torre Eiffel é... esqueci-me o nome. É uma coisa que controla o Madara. Não sei por motivos. Ah, não. Olha aí, 6 likes, 0 dislikes. Está aqui, ótimo. Uma obra de arte. E agora vai... Sei lá. Qual era o nome do gajo? Esqueci-me do nome do gajo. Mirai Nikki. Não, isso não era o nome de um gajo, isso é o nome do anime. Madara.
Não. Noragami. Já, já me lembro. Era... era John... Jotaro. The Silver Hand. John Boss. Eu acho que era John Silver Hand, não era? Deixa eu pesquisar. John... O gajo Boss. Cyberpunk. Do Silver Hand? Já, o Silver Hand. Eu acho que era John Silver Hand, não. Ok, quando falaram no John Boss, o que parece é um canal de... F-Game. Ah, não. Eu já tinha ouvido falar em John Boss. Já me falaram, não sei o que é John Boss. É um bocadinho engraçado. John Boss, John Boss. Okay. Quem é o John Boss? Nunca tive coragem de pesquisar. É melhor não saber. Nunca tive vontade de pesquisar até agora. Ai, Santa Cacila, agora as pessoas querem algo novo. Eles já pensam que eu já fiz aquilo. E por acaso eles estão certos. Eu realmente estou a fazer artes iguais umas às outras. Faltou originalidade. O que é que eu posso fazer? Quem falta é a pintar telas tipo várias cores. O adulto vai à creche e pergunta: quero que vocês me respondam o que é que vocês têm que adultos não têm. Liberdade, esperança, coração. Respostas corretas. Motivação. Família. Amigos. Não tem nada. Falta originalidade. Vocês já vão ver o que é que é originalidade. Vou fazer igual às primeiras pinturas que eu já fiz. Isto é exatamente anima... as minhas primeiras pinturas. É assim que se anima o dia de uma pessoa. É desenhar a Icani e enviar. Pronto. Temos aqui como animar a vida. A Icani da pior forma possível. Aquilo não é normal. E se pensam que aquilo é normal, naquilo com certeza não é normal. E se pensas que aquilo é normal, é normal, ainda menos normal. Não existe normal. Normal faz mal. Become monkey. Ok, ok, ok. Essa arte tem de se chamar drugs. Ya, yeah, ali só génios. Ali é cá? Ali só génios, não era isso? Alucinogénico! Ya, yeah, essa porcaria, eu não sei dizer o nome disso. Também pode chamar de Joe Star. Mas não tem que ver se o gato Chocho nesta pintura. Bem, se me cerrares os olhos, tens. Aí as cores do dia, está ali o amarelo. Fomos chamar ácidos. Podes chamar de. Mente do JP. Ok, está a vender ácidos. Estou a vender ácidos agora. Ok, 30 euros por ácidos. Isto é merda conformista. O que é que raios eu posso fazer? Eu não sou um gênio. Ok, lá vai o velho. Lá vai o velho. O velho que gosta de comprar coisas boas. Sério. Velho, comprar a pintura. E se eu começar a desenhar em Thais? Será que mais pessoas compram? Tenta, será que mais tenta. Pessoas veem? Olha. Pode ser que o YouTube te cobre uma desmonetização. Ok, vamos tentar fazer hentai agora. Tenta então. Tá bacana. Ok. Isto é arte. O YouTube não pode. O YouTube está nas regras de arte, sabes? Nas regras de arte do YouTube. Se eu fizer isto por meio artístico, posso fazer. Isto é artístico. Isto é arte. Não é nada pervertido. Isto é pura arte. Perfeito. Lindo. Já está aqui. Está ótimo. Entai. Entai.
Você fez uma pintura, cara, não fez arte. Então vai ver a minha nova. Tu com certeza vais querer ter na parede do teu quarto. Claramente vais ter aquela pintura na parede do teu quarto. A sério, agora ninguém quer me pagar pelas artes que eu faço. Ninguém quer comprar nada, só porcaria de pinturas estranhas. Tipo um risco no meio e sei lá o que é que eu posso fazer mais. Um risco no meio. Um risco no meio. Podes fazer isso. A Slither.io 2.0. Slither.io 2.0. Vamos lá. Não, se é para fazer Slither.io tens de fazer tipo 3 pequenas e uma a dar bué de voltas. Como se estivesse a cercá-las. É tipo a tática que toda a gente faz. Homem, eu nem sei o que é que já está a acontecer aqui. Já vi a estar mais. Pode chamar a essa. Drogaço. Que é tipo Picasso, mas com drogas. Drogaço. Slither.io. Pronto. Não, tem que ser de outra cor. Porque é que eu fiz esta mesma? Não! Parece a fazer o símbolo do continente, mas em azul. Vais vender a que é verdade! O que é que tu vais vender aí? Pior que é verdade! Ali sim já não, gente. Não, dá problema. Agora fazes um ponto no meio. Ah, não, tens de fazer tipo um C e depois um ponto no meio, tá feito. Nem sei. Crela. Isto é a bola mais grande que já vi de Celétrio. Caralho, Santa Cacila. Isto não tem fim. Eu não sei o que é que tu podes fazer. Apaga isso, apaga tudo. Não, homem, eu quero fazer esta arte, eu quero terminar ela. Então depois deixa-me de fazer o remake dessa. Isto vai vender claramente no primeiro dia, então. Perfeito, linda. Uma belíssima obra de arte. Tenho que meter agora pontos. Várias pontos. Ainda não compraram o Mr. Beast? Ainda não. Ninguém vai comprar aquilo. Eles estão a dizer que é simples. E essas porcarias todas. É assim. Ah, pois, porque as artes agora de hoje em dia não são simples. Yeah, não são nada assim. As artes de hoje em dia são totalmente complexas. Yeah, uma banana no museu. eu tenho a certeza que se nós agora... Não, eu juro-te. O meu professor contou-me uma cena. Que ele foi a um museu. E ao que parece, uns turistas que lá passaram. Uh-huh. Deixaram cair os óculos de sol no chão. Sem querer. Uh-huh. Esqueceram-se deles. Quando os turistas voltaram para ir apanhar os óculos, estavam pessoas a tirar fotos a achar que aquilo era arte. E há arte! Juro-te! Deixaram que se tu fizesses um cocó no canto do museu, ia ter lá alguém a tirar foto a achar que era arte. Arte! Como é que eu posso explicar isto? Claramente isto não é lavagem de dinheiro, é arte! É apenas arte. Nada mais, é arte. Parece um... Sério, nada isso passa parece, isso parece um alvo, museu para mim. Isso parece um alvo em que todos os arqueiros estão ligeiramente inclinados à direita. E estão a falhar tudo. Estão a falhar tudo. Isto é uma... Exatamente. Tem aquelas coisas de paintball, ou sei lá como chama-se. Tá, mas estão todos aí para a direita. Estão todos estábicos. Não acertem no alvo. Aqui uma no meio, rosa. Credo, mesmo assim, eu acho que garanto que é melhor que tu a matares uma mosca. Isso é arte, homem. Isso é arte. Acertam mais no alvo. É arte. Tu a matar uma mosca não és arte. Não, com menos história, é arte. O que é que estás a falar? Das minhas habilidades, hein? Tu não consegues fazer aquilo. Eu fiz aquilo de forma 10 vezes mais eficiente que tu. Se eu usasse threads, eu não uso cheats que nem aquelas máquinas de. Ativa-se o coice eletro. Está-se um choque elétrico à porcaria da mosca. Ah, a falar de mosca, eu tenho aqui uma coisa engraçada. Uma vez, uma porcaria, uma abelha foi. Foi bater contra o meu cabelo. Tipo, do nada e ficou lá presa. Yep. Ficou presa no meu cabelo. Não conseguia sair.
Por mais estranha que pareça, essa porcaria aconteceu e não me perguntei como, eu não tenho ideia. Em falar disso, também tem outras coisas relacionadas ao meu cabelo, que nem uma vez que eu fui à casa de banho e tinha a porcaria de uma aranha na minha testa. E eu entrei em pânico, eu carrei na pata dela, mantei pelo bidé adentro. Pelo bidé, que nem foi para a sanita. Nem foi para a sanita, foi para o bidé logo. Nem tive tempo. Puto, o pior é que eu tenho aracnofobia. E sempre que eu moro numa zona... Hã? Acho que eu não tenho, homem. Eu moro numa zona que é só aranha. E bicho, então quando eu vejo uma aranha a subir-me pela parede, ao caraças, mano, eu entrei em pânico. É, mas só teve uma aranha até hoje que eu fiquei boa, que desapareceu do nada, eu já não sei onde é que raio se é que ela está, mas se ela ficava perto da minha janela. Nunca mais sabia. Estava moscas. Já. No lugar em que você disseste lá, que lá havia um bando de moscas? Bando de aranhas? Eu disse isso. Disseste assim? Ah, aquilo ali só tem as aranhas. Eu já não me lembro. Já faz bem tempo. Bem, quer dizer, faz 3 anos. E agora ver a malta tentar descobrir do que é que estamos a falar. Slither. Yo 2.O. Por acaso agora muita gente confunde o O pelo... Abre uma tela. Pelo coiso. O que é que és, homem? Abre uma tela. Agora, pega numa cor. Já tenho uma cor, homem. Ok, agora vai com o pincel no máximo. E agora no meio da tela dá apenas um clique. Agora pega noutra cor. Agora baixa um bocadinho o volume do pincel. Não, mais um bocadinho. Aumenta um bocadinho. Baixaste demasiado. Pronto, agora, no meio desse círculo, carregas outra vez. Ok, o que aconteceu? Entrei em falência novamente? Novamente falenciaste. Entraste na falência. Eu tenho ali 29, eu não consigo ver o menos. Ninguém compra a bosta da minha arte. Já entrei na falência, eu não consigo. Será que teres uma arte que ninguém compra gasta dinheiro? Não. E então isto passou. É a décima vez que isto acontece. Quantas vezes eu entrei na falência? Eu não nasci para isto. Até a aposta do Joey diz que eu não tenho habilidade como artista. Opa. Vamos encerrar então por aqui. Ai, eu adeus. Já tenho saudades da Psycho. Amprecida. Pelo menos ela não disse que a minha arte era uma bosta. Matava-me logo. A pior parte é que no fim estão um leading chiando. Eu não gosto de leadings. Para mim isto é considerado um leading, mas... Falta o tempo isto tudo com o Da Vinci. Eu acho que nem Da Vinci consegue me salvar. Loading leve. Long loading leve. Loading leva é? Na palavra? Yup. Sei que me lembro. Aonde? Onde? Não, esquece. Era A, não era? É. Já, era não A. Não é loading. É loading. Tipo reloading. Ok. Já percebi que para... No máximo.
Para eu passar por este jogo eu tenho que fazer coisas random. Eu não consigo com arte original que eu quero fazer. Senão eu entro na pobreza. Eu fico pobre. A fazer coisas normais, sabem? Okay. Eu não sou um artista, eu tenho que fazer algo para noobs de arte. Eles não compreendem. Eles não conseguem entender o quão profundo isto é. Ninguém consegue. Ninguém consegue compreender meus sentimentos. Fúria! Ódio! Está tudo na minha arte! Olha, deixa-me ir ao meu PC que vou meter agora já agora a postar mais um vídeo. Eles não conseguem compreender. Eles não conseguem entender estes sentimentos. Este sentimento de podridão que reside dentro de mim. Agora viraste para filósofo? A filósofo e pintor ao mesmo tempo. Se eu não for filósofo e pintor... o que é que eu vou ser então? Se me dou mal na pintura, eu se torno filósofo. Isso já é o final se do jogo. Se não foste filósofo nem pintor, és mendigo. Isso já é o final do jogo e eu não quero o final do jogo. Pronto, lindo. Não queres o mesmo? Por acaso isto estava uma boa pintura militar, sabem? Random. Mas para que ambiente? Não sei. Para a Ilha da das Cores ou algo parecido? A Ilha das Cores é tão divertida. Ok, vê uma porcaria random disto. Está 34€, 41€. Uma porcaria que eu pus tinta espalhada. Eles não conseguem compreender a minha arte. Se eu fizer uma arte normal, eles não me conseguem entender. A profundidade que as minhas artes têm não é algo que humanos consigam apreciar. É algo que apenas deuses conseguem. E deuses não existem. Excluindo eu. Tá, e eu. O deus da desgraça. E azar. E tudo o que é negativo. E nada corre bem. Basicamente eu. De esconder-se um deus. Genshin! Quando é que isso aconteceu? Como é que se chama aquele outro jogo que eu já não jogo? O Punishing Grave Raven? Azar! Certo, tu não conseguiste a segunda alfa. Azar! Tu não conseguiste a segunda alfa, quer dizer, azar em Pokémon? Não, tu... Quer dizer, sim, depois tu usaste o meu nome, não foi? É. Já nem jogo aquele jogo. Tornou-se demasiado popular. Credo, eu estou rico! Yeah, eu não fecho lindeza nisso, eu vou ser honesto. Mas é isto que eles querem. Eles querem ver este tipo de arte. Não querem ver a arte de, verdadeira. Eles veem a podridão. Eles acham que isto é arte, mas não é arte. Isto é apenas cores espalhadas. Como diria Bob Ross. O que é que iria dizer? O que é que Bob como Ross diria, iria dizer? Como diria Giorno Giovanna? Não, tem que ser o Bob Ross! Não pode ser o Giorno Giovanna! Como diria Jotaro Kujo? Não, também não pode, tem de ser Bob Ross! Como é na story! Como dizia Bob Ross? Isso mesmo! I am the storm that is a... Não, isso não... Bob Ross não disse nada disso, eu nem sei o que é que o Bob Ross disse. Bob então Ross, vamos ser assim... I am death... That is... Não, isso não era Bob Ross, isso é o pai da bomba atómica. A bomba atómica tem pai agora. Tá. Mas então, mas espera aí, como é que é? Como é que é? I am become death? The destroyer of worlds. Now I am become death, the destroyer of worlds. Porquê que tu meteste, tipo, quando eu fiz aquele tweet, porquê que tu meteste tipo, a resposta com aquele do The Man Who Sold The World? Ouviste a música? Ouvi. Era ela dizer qualquer coisa do amigo ou caraças, então, né? Então tu fazes-te entender. Ouvi um bocado. Ok, vamos lá postar mais um vídeo. Então tu entendes. Não é necessário.
Não é necessário explicar, tu já te entendes por ti mesmo. Deixa-me apagar o canvas. Deixa-me apagar o canvas. Calma, vamos tentar fazer a pintura do Bob Rose. A pintura lá do Bob Rose. Ok. Isso pode estar problemas. Não, não quer saber. A pintura do Bob Rose é necessária. Ok. Como é na story, chat? Now I'm become death, the destroyer of worlds. Ok. Pintura do Bob Rose. Ok. Não, por acaso é a Now I Am Become Death, the Destroyer of Japão. Que só explodiram bombas atómicas em duas cidades do Japão. Now I Am Become Death, the Destroyer of Japan. Ok, perfeito. Lindo. Credo, isto está horrível. Credo, isto está horrível. Ya, Bob Rose. Bob Rosa. Bob Rose. Bob Rosa. Ya. Bob Rose. Ya. Porquê que estamos a fazer isto? Ya. Tal e qual, tá igualzinho, tá igualzinho. Faz o grito já agora. Tá igual. Estás a ver a cena final de Devil May Cry 5? Assim, que é basicamente aquela pose final do Virgil e do Dante. O Dante com as pistolas e o Virgil com a Yamato. Lá no inferno, tá com o Trost Money. Sei. Faz essa cena, quero ver como é que tu vais adaptar isso. Como é que eu vou adaptar isso com o Stickman? O que é que achas? Exatamente, mas eu quero ver então. Eu acho que tu sabes qual é que é a cena que eu estou a falar. Tens certeza que não copiou e colocou a foto do Ro? Porque isso está igual. É, Bob Ross é incrível. Eu adoro ele. Ele é a minha inspiração. Estou, como podem ver, está igual. Isto é uma árvore, com certeza isto é uma árvore. Boa noite, se lembra de mim? Não. Quem é que se lembra de ti, homem? É o SMG Bullet, SMG Bullet 06, não lembro. Tenho que ser sincero, desculpa. Ah, sim, o... Ah, eu pensava que alguém tinha disse a ti, sim, eu me lembro de ti, é SMG. Lá da live de Genshi. Ah, só voltou agora. Nos encontramos de novo, não é Lolicon? Está no Discord as provas que eu não sou Lolicon. Quantas vezes eu tenho de dizer? A partir do momento que deixas entrar em tais com um lolis no teu... lá naquele Not Safe for Work, quer dizer que já és Lolicon. Desde quando eu deixei isso? O quê? Desde quando eu fiz isso? Abre o teu navegador e mete a palavra L. Não, obrigado, não. Ah, estás a esconder, é lógico. Homem, por que motivos? Porque deves ter aí... Não, eu não tenho nada de imagens de lolis todas nuas e badalhocas. Não, eu já mostrei uma coisa e quantas vezes eu tenho que mostrar o meu histórico? Não tenho nada a ver com o teu histórico, tem a ver com a aba de pesquisas. Tu mas podes escrever é hentai, mas eu não quero que tu escrevas hentai, eu quero que tu escrevas loli. Mas dá no mesmo! Eu acho que isto não já está pronto para a pintura do loli. Dá no mesmo porquê? Porque tu quando escreves hentai, escreves também. Ok, pintura do Bob Rosa. Ok, mostra a coisa novamente. Não podes meter o nome da pintura, tens de meter mesmo, pintura do Bob Rosa. Yeah, é aquilo que eu estou, pintura do Bob Rosa, homem. Era exatamente aquilo. Ok, eu não sou Lolicon, aqui está a prova. Para me provar que você não é Lolicon, me dá a senha do seu cartão de crédito. É para um trabalho da escola. Querem ver, chat? Está aqui? Não.
Isso é o meu Twitter. Loli! Ah, nada, Loli. Ah, ok, ok. Hollow Live! Okay. Esse é o gajo que ensina a pintar, não é? Hollow Live, Mona, yeah, é Elizabeth, vai isso na gata Loli, lá de Azur Lane. Hollow Live. Shotacon. Small, Hollow Live. Shotacon, mas eu sei, é claro, que então é que você acessa. Eu acesso claro. O texto. Shotacon é claro que vai ter. Tá ok. A polícia deixa passar. E, ok, eu vou. Mas okay. É o site da Nentai que você acessa aí. Tem um site melhor que a Nentai. Tem um site melhor que isso. Calma. Faltar para o joelho. Mostra o site. Este site é o melhor e depois já abres o site. Em live. Este site é o melhor. Mentai. Ao contrário de certas pessoas que são fracas, eu mostro o meu histórico. Eu também sou forte, vou mostrar o meu histórico. Então onde está o teu histórico, homem? Queres que eu partilhe até lá agora? Não, mete no Twitter. O teu histórico inteiro. No Twitter? Isso mesmo. De cima a baixo. Então pera, são quantos anos de histórico que tu queres? Tudo! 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 Vai ter de ser mais do que um Twitter. Pá, o máximo. Põe o máximo de imagens que pões por Twitter. Tá bem. Pronto, passa para pintar e para a cara. Ok! 100€ pela pintura do Bob Ross! Ok! Esse Bob Ross é aquele que ensina a pintar, não é? Ya! Mano, 100€ pela pintura do Bob Ross! Eu sabia que isto seria. Seria. Tipo, a melhor pintura que eu teria. Nunca nada. Eu acho que nada vendeu tipo. Aquele nível. Eu havia desenhado a versão bombom. Ou eu sei a solução para isso. Evitar a falência. Eu não sei o que estou a fazer agora. Eu estou a pensar em fazer meio que uma. Que da Aya? Com uma coisa parecida com nudes para ver se consigo trair pessoas rosas. Quer dizer, porque é que eu quero atrair pessoas rosas? Quer se mostrar as pessoas. É pá, outra Icani. Outra Icani versão bombom? Tá, desenha aí outra Icani versão bombom. Não, Icani versão JP. Não. Eu não traumas. Quero que ela fique traumatizada para a vida. Acabei de descobrir uma coisa que vai traumatizar muita gente. Obrigado pela ideia, Sérgio. Vou fazer isso depois de terminar a live. Vais fazer o quê? Uma Icani versão. Versão. Versão JP? Basicamente. Hora de traumatizar. Bem-vindo à ovozinha. Há quanto tempo já não te vejo? Eu não conheço a Wolfzinha. Ai, que santa que sou. Quantas vezes já, não, já disseste isso, homem? Eu não me lembro dela. Desculpa. Quantas vezes já disseste isso? Porra, acontece tudo quando. Bem-vindo à live do trauma, concorda? Que só tem trauma, sou um ótimo pintor que ainda não e foi à falência, mãe, claramente. A eu nunca fui mãe, à falência. Sujeito. E também a tua mãe, sujeito. Tudo bem, a vida já me traumatizou bastante. Ok, agora vamos pôr aqui um barquinho. Um barquinho estranho, né? Isto é mais um. Qual era o nome daquilo? Esquece-me do nome daquilo. Papá. Aqui tem traumas todos e sensualidade. Exatamente. Que paz, fácil a sensualidade. A sensualidade vem de mim e os traumas vêm do sujeito. Todos nós sabemos que paz façam os melhores gemos. É claro. Vocês que os traumas são sempre mais fortes que a sensualidade, mas a sensualidade parte de mim. Eu rezo. Vocês. O que é que eu ia dizer? Vocês serem o contrário, estão errados. Sabe que nunca ganhei um Oscar porque nunca.
Yeah, isso é verdade. Eu também nunca fiz nenhum filme, então não sou digno de Oscars. Linda obra de arte. Eu nem sei o que é que estou a fazer aqui, vou ser honesto. Eu nem sei o que é que estou a fazer aqui. Ok, vou meter uma pessoa aqui no chão. Pá, isto está a me dar déjà vu. Eu sempre motivos. No chão. Perdeu os braços, perdeu os braços. Ia, perdeu os braços. Cortaram os braços, tu coitada. Cortaram os braços, oh coitada. Ele agora está depressivo. Parece uma poça. Faz um anjo aí com os dois braços nas mãos. Uma poça agora. Credo! O gajo chorou rios de leite, credo! Só pode! Chorou rios de leite ali! O Wolfinha é assim. O Wolfzinha, sei lá. Wolfzinha, é assim, eu só. Ele é assim, ele eu pode até desenhar um cachorro. Samurai. Estranho. Ele até pode desenhar um cachorro, só que ia ser uma coisa que ia acabar com os teus sonhos. Ia só trazer pesadelos durante anos, talvez décadas. Tu isto de terapia lá, durante muito flor, tempo. Eu viste a desenhar um cachorro. La flor de ouro. Da la France. De lá. La France. La flor de la France. É claro. Da flor de la France. Lindo. Quem é que vai comprar aquela porcaria? Se eu comprar então, pelo olha, nome. Chupa Cypher. Ok, um cachorro então. Hoje. Eu fico por aqui hoje. Chupa Cypher e pronto. É isso. Espera aí, eu vou só guardar mais 10 segundos para fazermos 2 horas de chamada. Consegui? Acho que não. Deixa eu ver. Ficou perfeito. Ficou perfeito. Esta print. Ficou linda. Agora vou tirar uma print da print. Estás a isso, gente? Estou concentrado na minha, no meu cão. O alfazinha, sai! Sai rápido! Foge! Não olhes para trás! Então está bem. Já começou. Fica bem sujeito. Então adeus, Reizord. Começou. Então adeus, sujeito. Obra-se Eldritch. Como era sorry, eu sou Eldritch God. Eu só consigo fazer coisas Eldritch, eu não consigo fazer mais nada. Uma obra de arte, com certeza. Cachorro.
muito concentrado nisso, eu estou com medo. A obra de arte está feita! Ah, lindo! Por acaso eu já fiz o SSP sem querer, eu já fiz o SSP 173. Já fiz esse gajo sem querer. Como é que eu vou chamar isto? Eu só consigo pensar em nomes franceses. Eu sou o seu pior pesadelo. A coisa que eles mais temem. Referência à música Doom. Quem comprar isso? Quem faz? Compraram isso por 135€. O velho mal creio já está a ser pago. Desbloqueei uma nova ferramenta. Ferramenta do quê? Ferramenta do quê? O que é que faz? Agora eu tenho uma nova habilidade. Spray. Isto faz o quê? Mano, perfeito, lindo. Agora eu posso aumentar o nível da minha porcaria. Ok. Vou fazer agora uma cara de uma pessoa. Isto é só para testar isto. Ah, agora eu acho que eu posso chegar a nível de criar um Joker. Não sei o que é aquilo que ele tem na mão, vou ser honesto. Pode ser qualquer coisa. Pensem naquilo que vocês quiserem. As coisas aqui na mão dele, dela. Ou sei lá de, o que é que as bichas chama. Pode ser qualquer coisa. Eu nem tenho ideia. Isto parece um alien. Isto parece a porcaria de um alien. Mano, que posta é esta? O que é que eu estou a criar? Algum de vocês sabe que raio eu estou a fazer? Sério, vocês devem estar a perguntar o quão maluco eu sou na minha mente. O quão doido eu sou. Ok, este azul agora tem uma ideia para o meu próximo retrato. Estou com medo disso. Um homem no espaço. A mim parece mais um alien. Então, deixa eu pensar no nome. Federico. Caso vocês não sabem, eu quando era pequeno eu chamava os frigoríficos de Federicos. Ya. Alien in isolation. Alien Isolation. Durma bem hoje à noite. Boa sorte para dormir. Calma, mexa, isso arrepia meus pelos faciais. Ele adorou. O gajo das baguetes adora tudo que aparece na frente. O que é que eu posso usar para o spray? As ideias que eu estou a ter não estão a utilizar muito o spray. Um gato. Ok, um gato. Gato.
Isto não é uma bola de snooker. Isto não é uma bola de snooker. Só para avisar. Santa canção, o que é que eu estou a criar para aqui? Mano, isto é o falta. Isto é o fato alternativo do Razors. Isto é o fato alternativo do Razors. Você está desenhando um gato ao mesmo com farinha do Harry Potter. Pronto, gato ninja. Ou talvez devemos chamar ele de Catinja. Que porcaria de nome. Parece alguma coisa que o Faísca Marquinhos iria dizer. Ai, Santa Cancelo, o que é que eu acabei de criar? Não, todas as minhas artes são o seguinte. Eu a questionar-me o que é que eu acabei de criar, sabem? Ok, eu vou tentar deixar mais profundidade à arte. Estou confuso, porém curioso. Este sem parece que foi feito por um artista mesmo. Calma, espera aí. Segurem-me o licor, beirão. Segurem-me o licor, beirão. Vai ter pior.
Yeah, perfeito. Eu sou um artista incrível para essas artes da Deep Web. Sabem, eu sou um artista perfeito para essas artes da Deep Web. Cá estou, tá com e filho, obenço. O que é que eu posso chamar isto? Yeah, eu vou chamar-te Catincha. Catincha é... Catincha... Não, não, não. Catincha e El Rich Ting. El Rich Ting. Esqueci-me do D. Que... Catincha e Eldritch Sting, ótimo, incrível. Vamos ver se alguém compra esta porcaria. Ah, comprei a minha arte. Cores ruins. Sério, ninguém gosta de rosa neste lugar. Se eu meter rosa neste lugar. Ok, 332 euros por Catincha. Catincha, eu não consigo dizer. Catincha e Eldritch Sting. Alguém notou esta atividade Espaço Power? Eu não consigo dizer o nome do jogo. What the hell? Senhor Shrek. Somebody once told me the world has gonna rick roll me. Yeah. Shrek, Shrek. O Shrek é menos verde, não é? Tipo isto. Yeah, eu acho que é mais tipo isto do que tipo isto, sabem? Tá igualzinho por agora, hein? Por acaso eu consigo fazer mesmo o Shrek? Fosse um pouco mais castanho. Ai, eu não me lembro qual era. Ele tinha umas... As partes do lado eram tipo castanhas, não era? Se é que me lembro, era algo parecido assim. Pior que está a ficar igualzinho. Pior que está a ficar igualzinho. Isso é o que mais me assusta, sabem? Ele tinha tipo... Mano, isto parece um hot dog agora. Se me lembrará assim. A arte é assustadora e é poética. As calças é que não me lembro. As calças eu já não tenho ideia como é que eram. Não, demasiado pequeno. Epa, se desse para copiar esta parte e meter no outro lado. Agora vou ter que fazer o outro lado novamente. Ok, ok. Onde é que era as coisas no coisa do Shrek? Deixa-me ver. Eu sei qual era a forma das orelhas.
Só não me lembro onde... Ok, era mais ou menos perto de... Perto dos cornos. Por aí. Perto das sobrancelhas, ok. Sobrancelhas é castanho, não? Já, castanha. As orelhas dele é tipo aqui. Coloca uma música de garagem de Alvânia. Não sei se eu vou receber strike. Olhos dele castanhos? É mais escura. Quanto às calças deles estavam tapados pela roupa, não era? Eu errei um pouco. Eu me lembrava que os lados eram tipo até aos lados. Afinal não é. Eu me lembrava que era tipo cheio, sabem? Santa Cacila. Ah, vamos novamente. Ficou melhor que o gato. Não ficou! Tem de ser perfeito! Ok, esqueçam, esta arte é uma porcaria. Vamos novamente. Eu tenho que ir perfeito com o Shrek. Eu não posso errar. O Shrek tem de ser uma obra de arte perfeita, sabem? Não é demasiado para cima. Mais para baixo. Isso mesmo. Ok, agora é não errar como é que é a roupa dela. Ah, basicamente isso, basicamente isso. Ya. Isto parecem pulmões. Tipo, aqui parece ser a tranqueia. Eu sou para alguns miúdos já desenhar o Shrek. Estamos a redesenhar o Shrek pela segunda vez. Eu errei na primeira. Eu já não me lembrava como o Shrek era. Eu realmente já não me lembrava como o raio era o Shrek. Ok. Para esse também eu acho que está bom. Agora o 5 é preto. Deixa-me ver. Não, é um castanho escuro, ok. Sinto, sinto é importante. Sinto é a parte mais importante dos reg. Shrek pulmão skin. Shrek pulmão virgin. Tens pontuou. Demasiado grande. Ok.
Está a ir bem, está indo incrível, está a ir ótimo. Ah, eu acho que a versão com o casaco longo é da versão dele humana. E yeah, eu acho que era. Então faz sentido eu não me lembrar. Eu assisti mais tipo o segundo filme do que o primeiro. Ok, está perfeito, está ótimo, está incrível, está igualzinho. Pumão de fumante. Como podes? Se errares com o Shrek, sofrerás a penalidade da justiça. Como é na Sori? Como é na Sori, eu só me lembrava da versão mais cheia dele. Como é na Sori? Onde é que está o meu mouse agora? Agora não encontro o meu mouse! Ah, está aqui. Pronto, já encontrei o meu mouse. É melhor fazer as sobrancelhas primeiro. Yeah, é melhor fazer as sobrancelhas primeiro. Foi um bocado mal. Ok, ótimo, perfeito, linda. Vamos lá, bebê. estamos lá, estamos a chegar lá, estamos a chegar lá. Cacilas, eu ponho ele a se rir. É que eu não sei fazer sorrisos. Ara, ara, não, ora, ora. Ora, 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 ora. É que não tem meio que o verde para aquela cor. Os lábios dele são estranhos. Vou deixar um pouco mais verde do que o normal, sabem? Yeah, eu acho que vou deixar mais verde a boca. É que não tem aqui a cor. Ou rosa. Yeah, rosa, sim. Eu acho que rosa é melhor. Agora os dentes dele, orc. Yeah, lindo. Incrível, ótimo, igualzinho. Falta mais alguma coisa? Ah, falta o nariz, pois é. Nariz, o mais importante. Como é que eu tinha-me esquecido? Nariz eu não consigo fazer com a mesma cor, então... Ah, perfeito. Perfeito, lindo. Eu podia fazer com preto, não? Eu acho que com preto fica menos estranho. Não sei porquê, mas se eu fiz ali os lábios, parece que ele está a usar a... Como é que chama-se aquela coisa que as pessoas põem nos dentes? Esquece-me o nome. Ah, isto é basicamente o nariz do Shrek. Eu acho que tipo, ficou demasiado... Ficou melhor com o preto. Yep. Falta mais algo, algum detalhe que eu não sei. Nada? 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 Ótimo? Ok, está ótimo! Fiquei pobre, mas aqui temos Shrek! Tentadura! Não, não era tentadura, era aparelho ou algo parecido. Acho que era aparelho.
Ok, está aqui, alguém compre o Shrek e dê para aí 300 mil euros ou algo parecido. Ok, o verde está a ir. Ah não, ele foi ver novamente a mesma pintura que ele já disse. A escolha de cores é um pouco radical mais. Ok, o gajo das baguetes. Ok, ele foi ver o Shrek. Ele, 99. Ok, 100. Faço outra. Outra. Ok, perfeito. Perfeito. Compraram o Shrek por 107 euros. Ótimo. Obrigado pelo negócio, homem. Os hipsters irão discutir. Irão se reunir para discutir a minha. A popularidade, isso mesmo. Pronto, Shrek feito. O Shrek foi um sucesso. Um sucesso? Sucesso se existe. Querem que eu desenhe mais alto, chat? Eu posso desenhar o paint dentro do paint, dentro do paint e dentro do paint, do paint, do paint e dentro do outro paint. Deixa-vos. Assistam a live das 12 horas para perceberem isso. Sei criar o paint dentro do paint, dentro do paint. Desenhar a mim mesmo. Ah, boa sorte para desenhar a mim mesmo. Já desenhei a mim mesmo 5 vezes. Sou perito, sou ótimo. Credo, eu não consigo criar bolas, pois não. A minha menor habilidade que eu tenho é criar bolas. Eu não consigo criar bolas, sabem? Smeg. Como era sorry, eu não consigo criar bolas, é acima da minha capacidade. É acima daquilo que eu posso fazer, sabem? Mano, eu pareço aquele gajo lá do meme do Virgem. Passar por dentro do olho. Ah, já não tem mais olho. Ok, isso faz sentido, faz sentido. Meu olho também mal aparece. Não sinto um olho. Ah, isto é exatamente eu. É igualzinho. É igual. Oh, deixa eu voltar a ter olho, por favor. Deixa eu voltar a ter olho. Para baixo. Como é que acho que vou fazer a minha roupa? Eu fiz a minha roupa, não sei como fazer a minha roupa. Em vez de parecer que eu estou a usar tipo capuz, parece que eu estou a usar aquelas coisas com pelo, sabem? Ok.
Ah, eu vou ter que fazer as mãos, não vou. Vou ter que fazer as mãos. Não, põe a mão dos bolsos. Sim, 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 eu tenho bolsos, eu tenho bolsos. Eu não gosto de fazer mão. Mão nos bolsos. Ainda bem que me lembrei que eu tenho bolsos, sabem? Eu não gosto de fazer mãos. Eu acho que foi demasiado para o centro, mas... Música do foda-se agora, é? Já, ótimo. Perfeito, perfeito. Se perguntarem como é que eu fiz o zíper, nem eu sequer tenho ideia, vou ser honesto. Só vi um tutorial no YouTube e depois meio que segui a dica dos quadrados. Ok, agora foi a pior parte. Agora foi o pior. Como raio vou fazer isto? Eu acho que não foi boa ideia eu ter feito isto, mas não quer saber. Faz na mesma. Pena que eu não tenho branco. Isto não é branco, isto é tipo invisível, sabem? Ah, que silas. Mais nada, eu acho que está bom. Falta a parte de trás do meu cabelo, pois é. Isto é demasiado claro. Pronto, perfeito, aqui temos 17. Deixa-me agora meter a cor no cabelo antes que eu me arrependa da minha vida. Pronto, perfeito. Isto é o 6-7, a pior forma possível já criada. Eu não consigo desenhar com a Sori. E muito menos eu me desenhar a mim mesmo. Pronto. Sujeito. Sujeito, isso mesmo. Sujeito 17. Pronto. Quem é que vai comprar? Lá vai o gajo. Por 176, tem um 7 então. Boa! Ah, credo! Eu acho que eu devia ter aumentado a dureza. Eu acho que tinha mais potencial. Credo, eu já estou morrendo de querer de pintar coisas. Essa versão de jeito foi atropelada por um trator. E morri por um trator. E acabou naquilo, sabem?
Eu ainda não fui chamado para a próxima fase. Sério, eu pensava que já tipo, estaria na próxima fase. Oh, parecido, deixa-me salvar o jogo. Não dá para salvar. Pensava que era um jogo que estaria tipo, para salvar. Caso tipo, eu perdesse o meu progresso, sabem? E ninguém quer esta arte. Esta arte está aqui a dia se ninguém quer. Ninguém se importa com aquela arte. Ninguém quer saber. O que é que eu posso pintar agora? Eu estou... Odeio rosa. Para de odiar a rosa, homem. O gajo só fica ali. Odeio rosa. Mas é tipo a pintura que eu mais vivo. Porque estou a pintar sem paixão. Não, a minha paixão é muita. Não vês a minha paixão? Impressão 3D vai substituir alguma coisa. Odeio rosa, eu também odeio rosa. Para de falar isso de uma coisa. Sem o Polnareff, eu não sei se desenhar esse gajo. É a única coisa que me lembro que o Polnareff tinha era um cabelo branco só para cima. De resto eu não me lembro. Ok, Google. Era a única coisa que me lembrava do Polnareff. Que era o cabelo de... o cabelo de chapéu de chefe. Era a única coisa que me lembrava. Ok, pronto. Aqui está. Aqui o tipo tem com os óculos, não sei por que raios, não sei por que motivos. Mas ok, aqui está o Polnareff. Aqui está o gajo. Cabelo à chefe, não é? Cabelo à chefe. Eu sou burro, eu não decido tipo ir àquele lugar toda a hora. Isto é músculo. Isto é músculo. Sério, isto é a única referência que eu tenho desde já.
Não. Também não. É mais escuro, não. É tipo isto. Melhor tirar o quadro rosa e eu me recuso. Eu me recuso a tirar o quadro rosa, como é na Sori. O quadro rosa tem de estar ali para sempre. Eu gosto do quadro rosa. O quadro rosa vai ficar ali até o dia ser vendido. Nunca irá sair de lá. Credo, não era esse. Estou errado. Eu não sou bom para bocas, como é na Sori. Eu não consigo fazer bocas boas. Eu não consigo. Está além das minhas capacidades. Ok, eu acho que isto é o máximo possível que eu consigo fazer em Thai. Que fale. Gente, eu não vou falir. Aquela arte não está a fazer mal nenhum. Ela está ali. E algum dia, eu acredito, vá ser vendida. Oh, eu não consigo fazer mais o Polnareff. Tem demasiado talho, gajo. Está acima das minhas capacidades. Tem demasiado músculo. A não ser que eu tente fazer os músculos. Coisa... Caralho, isso é o vermelho, não. Ok, ok, chat. Eu faço os músculos. Pelo menos tento fazer os músculos. Não acredito que eu vou conseguir, mas posso tentar. Isto é um músculo. Eu não nasci para desenhar pessoas musculadas. Eu não nasci para isto. Tá ótimo, esquece! Desiste! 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 Polnareff! Polnareff! Que deu errado! Polnareff que deu errado, ótimo! Alguém compre e leve essa porcaria daqui para fora! Homem das baguetes, move! Falta energia! Alguém compre! Mais outro quadro rosa que ninguém gosta! Mais outro quadro rosa, e nem sequer é rosa desta vez. Mas aquilo é baixão, vocês não entendem. Por favor, compra o Polnareff. Homem, se tu disseres que não queres comprar o quadro rosa, e tu estás a vestir a rosa, eu vou-te dar tanta porrada. Se disseres que não gostas de rosa, vou-te dar de porrada. Ok, não disse, não disse. Polnareff foi atropelar por ônibus. Ok, 486 pelo Polnareff, estamos vendidos. Mundo Passaporte, o novo rosto no mercado artístico começou a espalhar pela cidade. Cores ruins, ninguém quer saber da porcaria que fiz aquilo. Ninguém quer saber da arte que eu fiz. Eu acredito que algum dia... vá ser vendida. Foi escolha chata de pôr. Ok,
eu realmente estou com um bloco de arte gigantesco, eu não tenho ideia o que é que eu posso fazer. Vou tentar fazer algo normal. Não. Vamos desenhar o sol. Yeah, vamos desenhar isto numa perspectiva diferente. E quando digo perspectiva diferente, é perspectiva mesmo diferente. E sim, a Terra é plana. E eu tenho provas. Faço plano. O faço comigo. Deixa plano. A Terra plana e eu tenho provas! Se disserem o contrário, eu bato em vocês. Mano, igualzinho. Igualzinho. Tá igual. Mano, eu sem querer eu estou a fazer a Grand Line. Eu nem me lembro qual era o nome do coisa. Pronto, Terra plana. Prova que a Terra é plana, já sei o nome da arte. Nome da arte, Terra plana. Esta arte vai, vai espalhar a crença. A arte vai espalhar a crença pelo mundo. Crimes aumentam. Ah, pelo menos não é crimes de arte. Ah, então mais pessoas vão aparecer para lavar o dinheiro. Perfeito, lindo. Cheio de prova que a Terra é planta, cientistas. Fuck, fuck, fuck. Arte prova tudo. A prova. A prova. A Terra é plana. Comprem. Não, não dá. Comprem. E comprem. Ah, bem-vindo, Tricky! Este cara não tem energia, chato. Certeza? Não disseram o mesmo que o JP ou algo parecido? Não, não era o JP, quem era? Eu esqueci-me, teve uma arte que alguém disse isso. Eu acho que foi mesmo do Polnareff, não. Yeah, eu acho que foi do Polnareff. Pelo menos as pessoas rosa ainda não disseram que o coice rosa é horrível. Aqui é a Cartoon Quetti. Cores ruins. Ninguém vai comprar o coice. 331 pela prova que a Terra é plana. Dá dinheiro. Alguém importante está planejando visitar em breve. Porquê querem me visitar? Por que motivos? Porquê que é alguém importante? Eu acho que vou fazer outra coisa rosa. Para só meter na cara deles. Hã? O que é que acham? Queria um coração rosa. Esse velho acredita na Terra plana. É prova! É prova! Ok. Um coração e todo mundo vai ter que comprar esta bosta.
Vou fazer vários também. Não, não pode ser apenas um, tem que ser vários. Vou meter o rosa na cara delas. Eu vou ficar o rosa dentro. Coloco um coração rosa e negro. Interessante, interessante. Vários. Vários desses. Fazer a arte mais carinhosa que já existiu. Amor, carinho e decepção. Este é o significado desta arte. Aquilo parece mais um morango do que um coração, vou ser honesto. Aquele foi fraco demais. Vá, um ótimo quadro para dar à esposa. Eu acho. Até a versão final. Credo, isso agora é realmente um morango. Credo, eu fiz aqui um cu. Isto não é um coração, isto é um cu. Perfeito, perfeito. A arte mais lamechas que eu já fiz até hoje. E nem sequer corações eu consigo fazer direito. Só para vocês verem o nível. Ok, agora. Vou fazer dentro deste. A lenta da comédia retorna. Eu quero lá saber da lenta da comédia. Can I suggest to paint you? Give me so... you can say what you want me to paint. But first let me finish this. Eu acho que fiz demasiado apertado. Sério, isto é bué sensível. Eles não vão notar que maior porcento tipo das coisas é a rosa. Isso é a minha esperança, sabem? Perfeito, uma obra de arte. Como chamo isto? Vocês vão ser... I forgot I don't speak for this. Ah, it's ok. I understand English. Vocês têm que comprar isto. Não, eu sei que vocês só... eu sei que odeiam rosa. Então, fiz isto. Ok! Eu sei que odeiam rosa, então eu vi... então fiz isto. Ok! Alguém vai comprar aquela porcaria, não? E se essa pessoa depois voltar e falar mal desta arte, eu vou matar ela. Ok! Por 500! Credo! Por 512, decepção e amor, é? Pior comprar um negócio se ele vier a reclamar desta pintura. Se ele vier reclamar. O que aconteceu? Olha o Gusto, Gusto, sei lá como o gajo... não era o Gusto. Era o gajo lá do Ratatouille. Qual era o nome do gajo? Não era Gusto?
Era o Eugênio Alparecida? Era o crítico. Ok. Ele foi... uma chama da vida. La fiul, la flor de la France. Por passeport. Eu só soube que tu passe... passe para... é passe para tudo. Eu vou dizer passaporte, então. Um excêntrico jovem artista apaixonado por injustiça social. What the hell? O que vocês estavam a dizer? Eu apareci nas notícias. Aquilo foi a minha melhor arte. E ah, ele vai passar de fase finalmente. Eu sempre tive confiança na La Flor da La France. Enquanto andava pelo perigoso B, que eu me envolvi pelo ar de possibilidades antecedentes pela peça na mesa. De longe eu fui arrebentado pela habilidade. À medida que eu me aproximei da obra, meu coração pulou com empolgação quando me aproximei. Ela introduziu um sentimento de hilaridade. Após olhar de mais perto, os detalhes intrigantes do alabastro, constatados pela provação do magneta, magenta, quer dizer, me lembram a luta interna da vida. O uso de uma magenta me deixa perplexo. Eu não entendo ela e me fascina. Este aqui percebe! Mas não foi comprar, logo tudo falou feio no lado. Não sei. Talvez vá ser comprada pelo gajo. Em suma, La Flor de la France é um bom esforço. Passepartout tem muito potencial. E eu certamente posso recomendar que meus leitores visitem Passepartout no futuro. Passar para o próximo ato. Vamos lá, boys. Let's go. Como é que eu passo? Minard. Não. Sim, Minard. Pronto. Let's go, boys. It's lit. Ai, Santa Cacil, finalmente. Próxima fase. Agora eu tenho um lugar para fazer as minhas coisas. Para vender mais arte bosta. Você desbloqueou uma nova ferramenta. Ok, eu acho que vou ficar por aqui por hoje. já é o suficiente para mim. Ok. Caramba, sério, de todas as sincronos que já fiz estranhos na... tipo, na Twitch e essa porcaria toda. Quer dizer, no Discord, o Tetsugo é o ícone mais estranho. Ok. Algo para dizer, chat? Eu acho que foi comprado, não. Calma, eu posso ter doado para o crítico. Não tenho ideia. Vitória finalmente passou fácil. Vitória! Mas meu bloco artístico e também o meu enjoo de criar arte chegou ao limite. Não consigo criar mais arte. Cheguei ao nível extremo. Eu não tenho mais ideia do que eu posso fazer. E não me apetece fazer mais nada. Estou com preguiça. Como é na história. deixa eu ver aqui. Ok. Deixa eu esticar. Mas, yep. Então, gamers. Vou ficar por aqui. E eu vou parar a jogar. depois eu vou ver. Eu tenho aqui uma coisa que eu fiz. Foi. Cara, ok, foi da Among Us. Depois eu ponho essa arte no Twitter. Depois eu ponho a arte da Among Us no Twitter. Mas então, gamers, vou ficar por aqui. E eu vou parar de chegar. Estou cansado. Como é na story. Tinha posto no coisa pausa e nem esquentei.
como é na Sori. Eu tinha posto no coice pau. Esqueçam aquilo que eu fiz. Obrigado.